Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Uma ótima manhã de domingo para você que tá ligado aqui com a gente, você ligado aqui no YouTube do Futebol Paulista, seja bem-vindo. Você vê imagens já diretas do estádio Joaquim de Moraes Filho, Joaquinzão, onde daqui a pouquinho Taubaté e Comercial entram em campo para valer a vaga, né, para continuar brigando pela vaga para a próxima fase pelo lado do Taubaté. E pelo lado do Comercial, vai ser um jogo para cumprir tabela, já que matematicamente Comercial já está rebaixado para a Série A3 do Paulistão Sicredi. Você vai acompanhar aqui com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Essa que é a 14ª rodada desse Paulistão A2 Sicredi. Você vai acompanhar aqui com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Então, ó, já quero te convidar a participar aqui com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Você pode mandar aí a sua mensagem através do nosso chat. Então mande aí o seu placar, o seu palpite, mande seu abraço para quem você quiser, manda de onde você está acompanhando a nossa transmissão, que a gente vai mandar o recado para você no ar. Deixe seu like, que é muito importante, o like faz toda a diferença aqui na nossa transmissão, então deixe o like, compartilhe a nossa transmissão com outras pessoas aí, manda no grupo dos amigos, no grupo do futebol, no grupo da família, participa aqui da nossa transmissão, compartilhando, e se você ainda não for inscrito aqui no canal do YouTube do Futebol Paulista, se inscreva e ative os sininhos para você receber as notificações das próximas transmissões, tá bom? Além desse jogo entre Taubaté e Comercial, também tá rolando, começou às 10 da manhã, tá no intervalo, né? O Primavera tá vencendo o Velo Clube por 1-0, Monte Azul tá vencendo 15 de Piracicaba por 2-1, Monte Azul é outra equipe que também matematicamente já está rebaixada para a Série A3, e na Rua Javari o Juventus tá empatando em 0-0 com o Noroeste. Vamos fazer o seguinte? Vamos para um rápido intervalo? Na sequência a gente volta com o Lucas Salles, que tá aqui na nossa transmissão também, vai participar nos comentários. A gente traz a sua participação aqui através do nosso chat e vem também com a escalação das equipes, escalação da arbitragem, todas as informações para você dessa partida entre Taubaté e Comercial. Vamos para um intervalo rápido, a gente volta na sequência. Paulistão A2 Sicredi tá rolando no YouTube! Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou-te a nananá. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Estamos de volta para você ligado no YouTube do Futebol Paulista com imagens diretas da cidade de Taubaté, imagens aí do Joaquinzão, né, o estádio Joaquim de Moraes Filho, onde daqui a pouquinho a bola rola para Taubaté e Comercial. Aí a torcida passando ali na frente da câmera, marcando presença lá no Joaquinzão. É jogo importante para a equipe do Taubaté, porque uma vitória mantém o Taubaté vivo na disputa por uma vaga para a próxima fase, na fase mata-mata, fase eliminatória desse Paulistão A2 Sicredi. Lucas Salles está comigo nos comentários hoje. Lucas, bom dia para você, bom domingo. Taubaté que começou bem demais esse Paulistão A2, começou ali com 3 vitórias, 3 empates, na parte de cima da tabela, mas depois da derrota para o São Bento, foi só ladeira abaixo, e aí não conseguiu se recuperar na sequência desse Paulistão A2, foi uma sequência negativa, inclusive com 5 derrotas, né, nesse meio tempo aí. E aí chegou nessa rodada na 14ª posição, né? Só não entrou na zona de rebaixamento porque Monte Azul e Comercial fizeram uma campanha muito ruim. O Monte Azul, com essa vitória, está chegando a 10 pontos, então não tem mais chances de escapar matematicamente do rebaixamento. Mas a situação do Taubaté ficou bem complicada, né?
O que salva é que esse campeonato, essa série, esse Paulistão da Série A2, foi muito disputado em questão de pontos. Tava todo mundo muito próximo ali, tanto que uma vitória hoje pro Taubaté leva o Burrão da Central para 17 pontos e aí vai escalando, vai chegando ali à 11ª posição, que hoje é ocupada pelo Primavera, que tem 17 pontos. Então, só uma vitória interessa para a equipe do Taubaté hoje, né, Lucas? Bom dia, Thiago. Bom dia a todo mundo que nos acompanha aí no YouTube do Futebol Paulista. E ótimo domingo para todo mundo que nos acompanha. Então, Thiago, você comentou da campanha do Taubaté. É realmente o que você comentou. Começou ali com 3 empates, logo depois embalou da 4ª até a 6ª rodada, 3 vitórias, jogando em casa e fora de casa, com uma ótima atuação. Então, parecia logo no começo do campeonato, logo no comecinho, que seria um time competitivo, seria um time que ia buscar o título, a classificação, claro, mas também o título e mostrando a sua força. Estava até um time tradicional aí do Campeonato Paulista, em todas as séries, enfim, é um time tradicional. Mas tá aí há quase um mês sem vencer, 7 jogos sem conseguir sentir aquele gostinho da vitória. Então, é um time que vem, às vezes, cabisbaixo, começa a partida bem, mas vai declinando, vai decaindo e não consegue um bom resultado. Hoje enfrenta a equipe do Comercial que, se colocar nos papéis, né, se colocar aí na matemática, tá pior que o Taubaté. Então, eu acho que hoje tem que surgir um efeito da equipe do Taubaté de entender a vantagem que tem e de entender que tem uma força e uma torcida que apoia. Você vai vendo aí na tela, o pessoal vai chegando, vai acompanhando, porque é um time tradicional da cidade e que gosta de acompanhar o futebol. Gosta, sim, de estar presente e que vai apoiar o time independente da situação, independente da circunstância, vai sim brigar e lutar junto com o time para conseguir essa classificação, que depois a gente volta a falar. Que na próxima rodada eles vão enfrentar o Noroeste, que também tá ali nos mesmos pontos. Então serão duas equipes, praticamente uma final, para ver quem que vai avançar para a próxima fase, Thiago. Muito bem, as equipes vão entrando no gramado do Joaquinzão nesse momento. E você acompanha com a gente um show de imagens no YouTube do Futebol Paulista. O Taubaté, que tem 36% de aproveitamento, né? O 14º colocado, são 14 pontos em 13 rodadas. Como a gente bem disse, começou muito bem esse Paulistão da Série A2. E aí, depois de uma derrota para o São Bento, acabou desandando, acabou não conseguindo se recuperar, não conseguindo buscar bons resultados. E hoje briga para conseguir a última vaga de classificação para a próxima fase. As equipes vão entrando no gramado ao som do tema oficial da Federação Paulista de Futebol e você acompanha com a gente aqui no YouTube do Futebol Paulista. Aí o detalhe da equipe de arbitragem posicionada, as equipes estão alinhadas e agora a gente vai para a execução do hino nacional brasileiro no estádio Joaquim de Moraes Filho, Joaquinzão, na cidade de Taubaté. Hino nacional brasileiro executado. Thank you.
Hino Nacional Brasileiro executado no Joaquinzão. As equipes agora se cumprimentam. E a gente vai trazer para você a informação aí na tela. Escalação, começando com a equipe de arbitragem. Márcio Matos dos Santos é o árbitro principal, auxiliado por Denis Afonso Ferreira, Felipe Camargo Moraes. E a quarta árbitra é a Mariana Nani Batalha. Tá no detalhe aí para você. Aí, os capitães das equipes também posando para aquela foto maroto. O capitão da equipe do Comercial, que é o Júnior Sergipano. O capitão da equipe do Taubaté, que é o goleirão Leandro. E aí, aquele momento, né, do sorteio ali. Escolhe campo, escolhe bola, né, o lado. Sorteio realizado, a gente vai trazer para você a escalação das equipes agora na tela, começando pela equipe da casa, do técnico Wilson Júnior, o burrão da central que vem com o capitão, goleiro Leandro, número 1, 2 o Arian, 3 Luanderson, 4 Pedro Vitor, 5 Kevin Fraga, meia dúzia Fernando Júnior, 7 David Ribeiro, 8 Pelódia, 9 Alvinho, 10 Yamada, 11 Pedro Acácio, num 4-3-3 é que vem aí a equipe do Taubaté. Escalação em ordem numérica para você. E agora a gente vai para a escalação da equipe visitante. O Comercial que vem para cumprir tabela do técnico Ademir Ferreira. Com o goleiro número 1, Leonardo. 2, Romani. 3, Léo. 4, Edmilson. 5, Nascimento. Meia dúzia, Igor. 7, David. 8, William. 9, Ferreira. 10, Diego. 11, Luiz. Num 4-3-3 também a equipe do Comercial. Para enfrentar a equipe do Taubaté, capitão Edmilson. Primeira informação passada era de que o capitão seria o Júnior Sergipano. Mas o capitão, ali a gente viu no detalhe na imagem, é o Edmilson. Aí a equipe do Comercial fazendo aquela última roda de conversa. O time do Taubaté também fazendo aquele último bate-bola. É aquele último momento de concentração, né, Lucas? Aquele momento enquanto a gente está vendo a torcedora feliz da vida, a torcedora do Taubaté. Jogo domingo de manhã tem dessas, né? A cidade inteira comparece. É um evento, né, Lucas? Sem dúvida, Thiago. É o momento em que não tem nenhum trabalho, não tem nenhuma preocupação. É onde o torcedor vai e consegue se divertir, vendo que eles gostam de fazer, que assistir um bom futebol, assistir o time que eles gostam. Então, Paçoca, tem dessas aí, esses momentos icônicos que a gente vê na rede social, a gente dá risada. E é só nesses lugares aí, principalmente no futebol do interior, é onde a gente vê as maiores peças, os maiores memes são criados justamente aí no futebol do interior, Thiago. E aí, a sonoplastia do estádio vai lá e coloca... Fire, né? Of Tiger, hein? Survivor. Pra começar, milhão. Som do Survivor. Eye of Tiger, né? É a música do... Música do rock, né? Música do trilha sonora do filme Rock. É aquela motivação, amigo, ó. Taubaté tem que vencer, cara. Então vai. Exatamente. Já entrando no clima do jogo, né? Pro Taubaté só a vitória interessa. Vai começar o jogo, autoriza o árbitro. Bola rolando para você ligado aqui no YouTube do Futebol Paulista. Taubaté e Comercial já estão correndo atrás da bola e você vem com a gente. É a 14ª rodada do Paulistão A2 Sicred. Vamos juntos aqui no YouTube do Futebol Paulista. Aí a inversão da jogada, a primeira ação ofensiva da equipe do Comercial. A bola chega aqui pelo lado esquerdo, recebe o Luizinho. Fez o passe na entrada da grande área, tentou a jogada do Ferreira, recupera a equipe do Taubaté tentando puxar o contra-ataque. O Comercial recupera. De novo, Luizinho. Vamos, Yamada. Aí a sobra fica com o Júnior Sergipano. Que domina lá no campo de defesa. Deixa de lado. Se apresenta ali o Luca. Aí o lançamento feito mais à frente. Chegou cortando a marcação do Taubaté. Tenta ficar com a posse de bola. O Comercial recupera. Comercial que tá aí com o uniforme todo escuro, né? Um azul bem escuro. Vem descendo pela esquerda do Comercial. Luizinho vai pra cima da marcação. Trouxe na perna direita. Boa
Ameaçou o chute, a porta foi fechada, ele fez o passe, mas atrás chegou batendo o William Maranhão, mandou a bola pela linha de fundo, na verdade era o Nascimento quem estava por ali, camisa número 5, a primeira chegada da equipe do Comercial. Como eu disse, está com o uniforme todo escuro, é um azul bem escuro, segundo uniforme da equipe do Comercial, e o Taubaté com a camisa azul celeste listrada, né? Azul e branco listrada. Lembra? Dois uniformes bem bonitos, né, Lucas? Diferentes. A gente que aprecia os uniformes, camisa de time e tudo mais. Achei muito bonito. Eu nunca tinha visto essa do Comercial. Achei até interessante, porque não é a cor, né, que predomina, se você vê o clube, o escudo do clube, mas é muito bonita. Parabéns ao design do Comercial. Tem escanteio a equipe do Comercial lá pelo lado direito. Comercial começa o jogo um pouco mais em cima. Aí o cruzamento feito, a bola explodiu na marcação, saiu pela linha lateral, é mais uma vez posse de bola para o Comercial pela direita. Luizinho de novo. Aí ele gesticula, espera a chegada do lateral para fazer a cobrança. Vai na cobrança ali o Luca. Fez a movimentação mais à frente com o Diego Andradina. Dois em cima dele. A bola bate na marcação, vai de novo em linha lateral. Devolução foi ali meio espetada, chegou cortando a marcação do Taubaté. A bola volta de novo com a equipe do Comercial. Bem marcado por ali o Igor Miranda. Fez o passe, aí a arbitragem está parando, marcando a falta. Puxão ali para cima do Nascimento. Ó, tem enquete pra você, hein? Tem enquete pra você no nosso chat. Quem vence a partida de hoje? Quem vai vencer? Quem leva a melhor? Taubaté ou Comercial? Aí tem falta por ali, a arbitragem tá parando o lance. Teve um choque de cabeça duplo ali, jogadores do mesmo time, né? Do Comercial, Luizinho e o Igor Miranda. Olha a repetição do lance, ó. Mas o árbitro viu falta também do jogador do Taubaté. Realmente chegou atropelando todo mundo ali. O camisa número 2, o Arian. Jogador lateral direito da equipe do Taubaté, né, Lucas? Sem dúvida, Thiago. É engraçado ver a postura do Comercial. Parece que tá jogando em casa. Começou a milhão, buscando, propondo o jogo, se impondo. E é engraçado porque a gente olha a situação do Comercial e vê, ah, é o lanterna da competição, não venceu nenhuma partida, mas é um time que faz gols, apesar de tomar bastante, faz gols e tem ali na conta quase o mesmo número de gols que o Taubaté também já fez na competição. O Taubaté fez 9 gols na competição e o Comercial fez 8. Então é uma equipe que propõe sim o jogo, faz gols, mas também toma bastante, mas tá aí, é um time que busca muito o jogo. Aí a cobrança de falta, lançamento feito para a área, chegou cortando a marcação, veio o desvio de cabeça do Nascimento. Aí tinham jogadores ali impedidos, ninguém foi na bola, saiu o Leandro para fazer a defesa. Ali já tenta ligar o contra-ataque pelo lado esquerdo, vem lançamento feito. Subiu ali na disputa o David Ribeiro. A bola fica com o Taubaté, na sequência tem falta. Falta marcada na intermediária, falta em cima do Alvinho. É falta para a equipe do Taubaté. Vai ali se posicionando o Yamada, camisa 10, um dos destaques aí dessa equipe do Taubaté. Daqui a pouquinho a gente vai trazer para você também, tem outros jogos acontecendo nessa 14ª rodada, jogos que começaram mais cedo, né? Começaram às 10 da manhã. Vai na cobrança de falta o Yamada, toma distância na perna direita, será que vem cobrança direta? Fez o levantamento, chegou cortando a marcação, tem rebote, vem o chute, bate de novo no meio do caminho, mas dessa vez bateu no jogador do Taubaté. A bola foi pela linha de fundo, é tiro de meta para o Comercial. Ó, jogos que estão acontecendo nesse momento, começaram às 10 da manhã. Primavera vai vencendo o Velo Clube por 1-0, o Monte Azul está fazendo 3-1 no 15 de Piracicaba e Juventus e Noroeste segue 0-0. E temos desafio de likes, hein?
Desafios de lá. Nossa, voz da, nossa voz da consciência, ela gosta de desafios altos, hein? 1.500, hein? 1.500 likes. Então, ó, pra você ajudar, deixa o seu like e compartilha a nossa transmissão. Manda lá no grupo de futebol. Sabe aquele grupo de futebol que você tem? Aquela resenha. Aquela resenha? Manda lá. Sabe o grupo da família? É, eu sei que sua tia, sua avó, sua mãe deve estar na missa essa hora. Mas manda assim também. Fala, ó, saindo da missa, já abre o YouTube aí. Já acompanha o Paulistão A2. Compartilha a nossa transmissão. Vamos chegando juntos, somos quase 2 mil aparelhos conectados. Vem com a gente nesse domingo de manhã, domingo que é o dia oficial junto com a quarta-feira à noite. Domingo é o dia oficial do futebol, então vem junto. O jogador do comercial tá caído ali. O árbitro vai lá ver se tá tudo certo com o DVD. Tá sentindo camisa 7 ali. Geralmente jogadores com nome de DVD são bons, né? São, resolve. É, gostam de entregar bons resultados, viu? Vamos ver então o DVD hoje no comercial aí. É, vamos ver se o DVD vai ajudar o comercial. A gente tá vendo a repetição do lance, ó, ele foi pra disputa e aí na hora dele fincar o pé de apoio acabou escorregando um pouquinho ali, mas tá tudo certo com ele, já tá de pé. Está jogando a equipe do Taubaté no campo de defesa. A bola chega pela direita com o Arian. Ó, tem desafio musical também para você participar com a gente. Cite uma música que tenha domingo, manhã e futebol. Se fosse só domingo e manhã, já tava fácil, né? Já tem bastante. Agora, domingo, manhã e futebol, aí eu quero ver, hein? Manda no nosso chat aí, manda no chat a música que tenha essas três palavras. E vem o comercial chegando na disputa dentro da área. O Ferreira chegou cortando a marcação, lança essa bola para o campo de ataque, equipe do Taubaté. Aí a tabela saiu, tentou chegar por ali o Alvinho, chegou cortando a marcação do comercial, que tenta a resposta. O jogo começa a ficar franco, o passe feito no meio. Nascimento, boa bola com o Ferreira dentro da área, cruzamento, rasteiro, passa na frente da meta. Era o Igor Miranda quem estava chegando por ali. Boa chegada do comercial pelo lado esquerdo. Olha a repetição do lance aí, Lucas. Chegou dentro da área pelo lado esquerdo. Tentou a batida cruzada. Não tinha ninguém ali para finalizar, para mandar para dentro, para o fundo da rede ali. Não, legal ver a postura do comercial, que mesmo já rebaixado, não desiste. Vai para cima, ainda se impõe e tá propondo o jogo por enquanto nesses quase 10 minutos, Thiagão. Tá se impondo, tá buscando o jogo e teve essa chance agora com o Igor Miranda. Apareceu muito bem a triangulação, a bola enfiada ali, ótima visão, e agora não tinha ninguém ali pra chegar apoiando o Igor Miranda. Ele acabou finalizando pra fora, mas uma boa chegada também. Agora teve esse erro da zaga, esse atrapalho do Leandro com o zagueiro, mas que rendeu agora uma bola parada pra equipe do Taubaté, quem sabe responder essas chegadas aí do comercial. Escanteio para o Taubaté pelo lado direito. Vem levantamento para na canhota. Fechado o cruzamento. Fez a defesa em dois tempos ali. O Leonardo ficou com a posse de bola. Aliás, hoje a gente tem dupla sertaneja nas metas, né? Que a gente tem o Leonardo, que é o goleiro do comercial, e a gente tem o Leandro, que é o goleiro do Taubaté. É verdade. Quem será que vai sair melhor? É, quem será? Aproveitando, tem desafio, hein, para você aí participar. Mandar aí no nosso chat uma música que tem as palavras domingo, manhã e futebol. Nossa voz da consciência, nosso diretor tá de olho lá, hein? Sai jogando a equipe do comercial no campo de defesa. Aí trocando passes. A equipe do Taubaté aperta a marcação no campo de ataque. Consegue recuperar essa posse. Aí o passe feito. Jogadores do Taubaté reclamaram de falta. A arbitragem manda o jogo seguir. Aí o lançamento feito, bola aberta na ponta direita, tentou o corte, a marcação acabou furando. Vem comercial, antecipou bem, chegou bem ali para fazer o corte, a marcação do Taubaté. Aí o lançamento feito na ponta esquerda, vem a resposta do Taubaté. Yamada fez o passe, recebeu de volta o camisa 10. Aí a marcação já apertou, o Kevin Fraga volta lá mais atrás. Vem levantamento para a área. Leonardo saiu para ficar com ela. Foi lá no alto, goleirão do comercial. 11 minutos dessa primeira etapa. Já eu vou mandar os abraços, hein? Já manda os abraços para a galera que está participando e interagindo com a gente, porque o Taubaté recuperou. Vem o chute na trave! Pancadaça na trave! Tem rebote lá pelo lado esquerdo. Tenta a ginga ali o Pedro Acácio.
Ele consegue escapar da marcação, são dois em cima dele. Já passou ali o Fernando Júnior. Ele preferiu voltar lá mais atrás com o Kevin Fraga. A bola chega pelo lado direito, David Ribeiro. Fez o passe no meio. Aí deu de presente, o Comercial recupera, vem no contra-ataque. Ferreira. Abriu pela direita, vem em velocidade, Diego Andradina, clareou, tentou o chute, a marcação aperta, recupera o Taubaté. Você viu aí na tela, né, pra você, o convite, pra você participar da nossa transmissão. Como é que você faz? Você vai tirar uma selfie, tira uma selfie sua aí com a televisão de fundo, mostrando que você tá acompanhando a nossa transmissão. E marca a gente, me marca e marca o Lucas também nas redes sociais. Ó, tá aí pra você, meu Instagram e meu Twitter, @ti_soares011. Então você vai lá, tira a selfie, mostra a sua TV de fundo ali acompanhando a nossa transmissão e marca a gente nas redes sociais. Esse é o meu arroba. O do Lucas vai aparecer aí na tela aí, Lucas. Esse é só as redes sociais aí, é, né? É isso aí, meu Instagram é lucassales_. Tá aí, só marcar e aí, né? Marca a gente reposta aí a sua selfie que você marcar a gente, tá bom? Participe, interage, vem com a gente. Aí vem o Taubaté descendo pelo lado esquerdo. Chegou bem ali pra fazer o corte, o DVD ajudando a defesa. É lateral pra equipe da casa, é lateral pro Burrão. Buscando a classificação pra próxima fase o Taubaté. Vem chegando pelo lado esquerdo, invadiu a área, pintou, batida pro gol, Leonardo! Tem rebote, vem o chute, desviou no meio do caminho, a bola vai pela linha de fundo! Desviou no meio do caminho, a posse de bola pro Comercial, olha a repetição do lance. A jogada pelo lado esquerdo, a batida pro gol, defesaça de perna esquerda ali do Leonardo. Na sequência veio o chute. Aí teve um desvio no meio do caminho, mas pelo jeito ali a arbitragem marcou o impedimento do jogador do Taubaté. Olha a repetição do lance, ó. Dominou no peito, bateu de perna direita. E aí foi pra disputa ali o David Ribeiro. A arbitragem marcou só o tiro de meta. Será que não teve desvio no chute ali? Porque parece que teve um desvio no meio do caminho, né, Lucas? Também tive a impressão, Thiago. Olha o Comercial chegando na resposta, vem um chute pro gol. Leandro fez a defesa com tranquilidade ali no meio da meta. É legal ver, Thiago, eu comentar só aqui, que a diferença da intensidade com a qualidade, né? O Comercial começou com a intensidade, foi buscando, tentando, mas não acabou finalizando. Já o Taubaté, com poucos passes, né, com poucas chegadas, já teve duas chances muito mais perigosas do que o Comercial, que começou com uma intensidade muito maior. Então, o Pelogia já deu uma finalização na trave e agora mais uma finalização do jogador da equipe do Taubaté, parou no goleiro Leonardo, que aí deu a chance pro Taubaté. Que vem chegando de novo pela direita. Então a jogada, o David Ribeiro fez o passe com o Yamada. Boa bola com o Pedro Acácio. Vai pra cima da marcação do X1. Perna esquerda, ele bate. A bola explode na marcação e vai pela linha de fundo. Escanteio para o Taubaté. Taubaté começa a se encontrar na partida. Começa a chegar mais. Começa a oferecer mais riscos. Tem escanteio lá pelo lado esquerdo. E levantamento na área da equipe do Comercial. Vai ali o Pedro Acácio na cobrança. Perna canhota na bola. Autorizado o levantamento feito, então a entrada da pequena área. Vem o toque de cabeça, espalma, Leonardo! Defesaça do goleiro do Comercial. Vem o Taubaté ainda insistindo na jogada. Chega cortando a marcação. E vem Comercial agora no contra-ataque. Na resposta, Ferreira. Tentou o passe, antecipou bem demais, a marcação foi bem. Agora o Fernando Júnior pro corte. Yamada traz na perna direita. Aí ficou cercado, volta com o Pedro Acácio. Deixa de lado de novo com o Fernando Júnior. Mais uma vez o camisa 11 recebe. Fez o passe com o lateral esquerdo. A tabela saiu. Voltou mais à frente, mas aí essa bola foi muito forte. Foi pela linha lateral. E arremesso manual para a equipe do Comercial fazer a cobrança. Enquanto a gente vê a repetição do lance da cobrança de escanteio, manda mais abraços aqui pra galera que tá participando. O Ed Vitoriano tá torcendo pro Burrão lá em Petrópolis, no Rio de Janeiro. O Dimas tá mandando mensagem por aqui. Ele tá participando aqui, ó. Ele tá dizendo, ó, música tradicional do Taubaté no início dos anos 80.
é o meio Brasil empurrando a bandeira alve azul no meu coração. Dá gosto torcer pro burrão e ver a galera explodir de emoção. Tá interagindo, obrigado pela mensagem, Dimas. O Biel também tá por aqui, tá acompanhando. Ó, isso aqui não é meme não, tá? Não é trollagem não, é real. Existe essa cidade, tá, gente? Antes que vocês falem. O Biel tá lá em Rolândia, no Paraná. Existe, tá? Pode jogar no Google aí que existe. Um abraço para todo mundo do Paraná que está acompanhando, o Eduardo Betti, torcendo pelo Botafogo, o único time de Ribeirão Preto, a maior torcida do interior. Torcedores do Botafogo também estão presentes por aqui. Diego Moreira interagindo, o Guilherme também está mandando mensagem, Marcelo Silva, Milton de Oliveira torcendo pelo Burrão, Luiz Felipe Nascimento também mandando mensagem, Rafael Santos. Muita gente interagindo, participando aqui com a gente. Aí chega antecipando bem a marcação ali o Pedro Vitor. Bola recuada agora com o goleiro Leandro. Eu falei logo no começo, Thiago, que é legal no interior que tem bastante personagens que aparecem na nossa timeline da rede social, que geram memes. E lógico, tem o meme mais clássico aí da cidade de Taubaté, que mandaram aqui um abraço. Tá aí. É aquele, tá pedindo pra mandar um abraço pra aquela famosa de Taubaté. Aquela famosa, né? Que todo mundo já conhece. Aquela, mas... que todo mundo conhece. Então, mais um meme gerado aí no interior de São Paulo. Ah, como é legal o interior. Exato, né? Exatamente. Grande amiga de Cris Flores, inclusive. Vem o Taubaté. Lançamento feito na ponta esquerda, buscando o Yamada. A bola foi muito forte, foi direto pela linha lateral. E arremesso manual para a equipe do Comercial. Ó, para você que está acompanhando aqui com a gente, quer saber como que está a classificação nesse momento, qual que é a situação do Taubaté, né, para se classificar, precisa da vitória. Né? Precisa da vitória para chegar a 17 pontos. Hoje o Taubaté é o 14º colocado, né, já contabilizando esse empate com 15 pontos. Uma vitória leva o Taubaté para 17 e aí encosta no Primavera, que é o 11º. E aí a classificação vai ficar para a última rodada, porque o Taubaté vai ter que fazer a sua parte e vai ter que torcer por resultados contrários, né? Essa é a situação do Taubaté para se classificar. Vem o Comercial chegando pelo lado esquerdo. Chegou bem ali no carrinho. Foi bem o Luanderson para fazer o corte. Já já eu trago a tabela de forma geral, né? A tabela completa para você. Trago também as partidas que estão acontecendo. Trago os resultados de ontem e também os próximos jogos das duas equipes. O Comercial vem, o passe feito dentro da área, tentou o domínio, foi muito forte por ali, saiu o goleiro Leandro, ficou com a posse. Acelera a bola, não tem ninguém, acelera! E o Monte Azul tá metendo 4-1 no 15 de Piracicaba, hein, rapaz? Que resultado impressionante, quando a gente acha que vai ser, às vezes, um jogo misto, um jogo amistoso, não. Monte Azul já rebaixado, mostrando que sim, tem qualidade, sim, tem força para, lógico, mostrar o seu potencial nas futuras categorias, enfim, ano que vem, né, no Paulista A3. E vem descendo o Taubaté pelo lado esquerdo. Passo feito na intermediária com Kevin Fraga, volta lá atrás, agora com o Luanderson. Deixou de lado, tem aberto aqui pela direita, recebeu ali já o Arian. Aí o lançamento feito mais à frente, reclamou de falta o Yamada, a arbitragem manda o jogo seguir, a bola vai pela linha de fundo, é só tiro de meta. Ó, classificação completa da Série A2 para você. São Bento assumiu a liderança, hein, depois da derrota do São José para a Ferroviária. São Bento é o líder com 29 pontos, São José tem 26, Ferroviária foi a 25, 15 de Piracicaba 23, Velo Clube 21, Portuguesa Santista 20, Juventus da Moca 19, fechando a zona de classificação para a próxima fase. Tem também o Rio Claro com 18 pontos. Vamos acompanhar esse ataque do Comercial. Daqui a pouquinho o complemento. O Comercial vem. Chegou na disputa. Aí saiu o goleiro Leandro. Ficou com a posse de bola depois da jogada do Luizinho. Aí a gente tem o Noroeste em nono com 18. Mesma pontuação do Linense. Primavera 11º com 17. Oeste 12º com 16. Capivariano 13º com 15. E aí vem o Taubaté também com 15 nos critérios de desempate, ficando na 14ª colocação. Os dois rebaixados matematicamente, Monte Azul com 10 e Comercial com 6 pontos. Está aí a tabela de classificação atualizada dessa Série A2 para você. Já já eu trago os jogos que já aconteceram nessa rodada, os que estão acontecendo e os jogos da próxima também, para você ficar
cheio de informação para você ficar sabendo de tudo, o que precisa acontecer nesse jogo, já começar a pensar na próxima rodada, que é a última dessa fase, dessa primeira fase, fase de classificação. É o Paulistão da Série A2 para você aqui no YouTube do Futebol Paulista. Gastou a saliva agora. Agora eu gastei, hein? Agora eu gastei de informação. Aqui a transmissão é assim, é completa. É uma transmissão divertida, é uma transmissão leve, transmissão cheia de informação e também com muita emoção. É assim que é a transmissão aqui no YouTube do Futebol Paulista. E com a participação também da audiência, que segue mandando mensagem aqui. Já eu mando mais abraços. 2.500 aparelhos conectados. Lembrando que a gente tem uma meta de likes, hein? Uhum. 1.500 likes é a nossa meta de likes. Então, ó, deixe seu like, compartilhe a nossa transmissão, ajude a espalhar aí a nossa transmissão no YouTube do Futebol Paulista. Vem o Taubaté descendo pela direita. Vai na jogada ali o Arian. Fez bom passe mais à frente. David Ribeiro cruzou para trás. E Amada dominou, girou, perna esquerda. Gol! Taubaté! E Amada com a camisa 10 é o nome da fera! Na jogada do Taubaté pela direita, que começou com o lateral direito Varian. Ele fez o passe buscando o David Ribeiro, que invadiu a área pela direita. Fez o passe rasteiro para o meio da área na marca do pênalti. E lá estava o camisa 10 e Amada, com categoria, com habilidade, dominou, girou, ajeitou na perna esquerda e bateu no canto esquerdo do goleiro Leonardo. Sem chance de defesa para o goleirão do Comercial, o Taubaté abre o placar em casa, fazendo a festa da torcida do Burrão da Central. E Amada com a camisa 10 marca, Taubaté 1, Comercial 0. Lucas Salles, gol de camisa 10 do Amada, hein? Gol de quem tem qualidade, gol de quem busca o jogo. E o Yamada tava assim, buscando aparecer mais, tava aparecendo, tocando mais a bola, tendo a movimentação, e agora sim conseguiu a finalização muito bem. Até achei que ele ia tocar pro Pedro Acácio, que tava um pouco mais aberto livre, porque ele dominou já girando. Não, confiou na perna esquerda, arriscou, fez um golaço no cantinho, sem chance pro Leonardo. E também um ótimo, assim, um gol muito bonito, porque envolveu troca de passes. Isso eu acho que valoriza muito mais o gol, porque foi assim, ó. O Varian encontrou o David Ribeiro olhou, viu ali o Pedro Yamada pedindo, aí ó, ele dominou errado, mas puxou, confiou na perna esquerda, e não é à toa que é o artilheiro da equipe, agora fez mais um gol, vai se chegando aí a marca de 5 gols na competição. Pedro Yamada aí, ele é nome da fera, nome de quem sabe, é o camisa 10 da equipe, então mais um gol pra conta dele, abriu o placar 1-0 pro Taubaté, Thiago. E você vê que ele domina, a bola realmente escapa um pouco dele, mas a calma, a tranquilidade dele girar e sem afobação de perna esquerda, ele nem bateu forte. É aquela famosa, é o que a gente costuma dizer na pelada, né? Não é força, é jeito. Então ele, na perna esquerda, ele só olhou o posicionamento do goleiro e pôs a bola onde ele queria, no canto esquerdo, no cantinho esquerdo do goleiro Leonardo. Abre o placar a equipe do Taubaté com o seu camisa 10, o Yamada, 1-0 para cima do Comercial. E ó, com esse resultado, Taubaté vai chegando à 12ª colocação, vai escalando duas posições. Critérios de desempate mais uma vez aí fazendo efeito, por isso que fica atrás do Primavera. E vê o Comercial na resposta, saiu na cara do gol! Gol! É do Comercial! Nascimento com a camisa 5 é o nome da fera!
Praticamente no lance seguinte, a disputa de bola levou a melhor por ali o Ferreira. Ele fez o passe na passagem do camisa 5. O Nascimento saiu na cara do Leandro. E também com uma frieza de camisa 9. Com uma frieza de atacante. Tocou na saída do goleirão do Taubaté, mandou pro fundo da rede de perna direita. O Comercial empata e o jogo vem. O jogo é quente, vem o Taubaté de novo. Linda finta, pintou. Leonardo faz a defesa. David Ribeiro na jogada individual fez a finta, chamou o marcador para dançar, olha a repetição do lance e quase bota o Taubaté de novo na frente. O jogo começou a ficar franco, é tiro para todo lado, hein, Lucas? Agora, nesses últimos 5 minutos, Thiago, foi todo o primeiro tempo praticamente. É gol lá, gol cá, não dá nem tempo de comentar, mas voltando aí o Nascimento, que calma, que tranquilidade também. Ótimo passe do Ferreirinha, pré contra o Nascimento, que passa assim de camisa 10, de meio campista que sabe, encontrou o Nascimento, que com uma calma deslocou o goleiro, o Leandro, dessa vez aí. Saiu na pior, então já empatou a partida, não tem nem, teve nem tempo da torcida comemorar, já teve logo o empate do Comercial. E Thiago, esse é o futebol que a gente gosta de ver, o futebol que sim, o público vai, comparece e gosta de apreciar. É lá e cá, as duas equipes propondo. É legal que o Taubaté estava pressionando, estava querendo o gol, conseguiu. Na sequência, o Comercial, que começou com tudo e deu uma diminuída, foi, mostrou que tem potencial também e empatou a partida 1-1 por enquanto. Escanteio para o Comercial, bola lançada na área. Chegou cortando a marcação de cabeça, essa bola está viva ainda. Aí o chute de perna esquerda, acabou pegando na orelha da bola por ali. Aí saiu o goleiro Leandro, ligado no lance, e foi essa bola, mandou ela para o campo de ataque. E aí volta tudo de novo, né? Eu tava falando sobre a classificação, volta tudo de novo. Taubaté volta lá para a 14ª posição, volta lá para os 15 pontos. Dessa vez não tem nem o que falar agora, porque agora sofreu um baque. E aí se sai o gol do Taubaté logo na saída de bola, aí ia ser lá e cai. Vai com você. Vem o Yamada, saiu o goleiro, ele fez a finta, posição legal, vai pintar o golaço! Gol! É do Taubaté! Yamada de novo com a camisa 10, é o nome da fera! E que golaço do camisa 10, o lançamento feito, o goleiro Leonardo tentou sair da área para dar uma abafa, o Yamada com uma classe, uma categoria de novo, de camisa 10, representando, fez a finta, deixou o goleiro Leonardo na saudade, e aí saiu livre, de frente para a meta, sem goleiro, sem marcador, só teve o trabalho de mandar para o fundo da rede, e Yamada marca o segundo. O jogo é emocionante, 2 pro Taubaté, 1 pro Comercial. Que jogaço e que golaço do Yamada do camisa 10 para colocar o Taubaté de novo na frente, Lucas. Não é à toa que é o principal jogador da competição, do clube. Chega agora a 6 gols na competição e que qualidade. Conseguiu cortar muito bem o goleiro Leonardo com a perna direita e aí abriu sozinho. E assim, eu não vi quem deu o lançamento, mas também que passe, hein, Thiago? Às vezes a gente nem valoriza quem deu o passe, mas deixou o cara sozinho. Então o Yamada tem muita qualidade, foi e ampliou agora o placar 2-1 para o Taubaté. Muda de novo o cenário, muda novamente a classificação. A gente vê nessa imagem que não estava impedido, o pessoal ficou pedindo impedimento, mas o Yamada com toda a calma foi, cortou de direita, bateu de esquerda. É um dos principais jogadores da competição, foi o 8, o Pelóguia, que passa também. O Pelóguia que já finalizou na trave, mas o Yamada aproveitou a chance. E agora, Thiago, nesses, eu falei 5, nesses 10 últimos minutos, 3 gols e assim, lá e cá. E agora o Taubaté mostrando a força que tem e a qualidade. Por enquanto vai sobressaindo sobre a equipe do Comercial, vai sobressaindo sobre o adversário e por enquanto consegue a vitória merecidamente. Agora tem essa pausa também, o calor na cidade de Taubaté vem afetando, claro, o cansaço dos jogadores. Mas o jogo tá bom, o jogo é lá em cá, Thiago.
É, são 27 graus nesse momento na cidade de Taubaté, ali no Vale do Paraíba. Só que é aquela história, né, Lucas? São 27 graus, mas o abafado, o mormaço, né, a umidade faz com que a sensação térmica seja maior. Então o árbitro foi lá e, não, vamos lá tomar uma água, vamos respirar um pouquinho. E aí a gente volta pro jogo, claro, a segurança sempre em primeiro lugar. Ó, segue rolando, Primavera e Velo Clube. Primavera faz 2-0, hein, pra cima do Velo Clube. Já chegando a 35 minutos de bola rolando, 36. O Monte Azul fez, abriu 4-1 pra cima do 15 de Piracicaba, mas o 15 de Piracicaba acordou, hein? Foi lá e buscou 4-3, encosta no placar de novo o 15 de Piracicaba. 36 minutos de bola rolando por lá. Juventus e Noroeste segue 0-0. Esse jogo é importante também para a equipe do Taubaté, né? Então segue 0-0 Juventus e Noroeste. E aqui você está acompanhando com a gente Taubaté e Comercial 2-1. Nós já tivemos também Capivariano e Portuguesa Santista. Capivariano venceu a Portuguesa Santista por 3-0, isso ontem, né? O Rio Claro ficou no empate com o São Bento, jogaço, hein? 3-3. O Linense venceu o Oeste por 4-0 em casa. E o São José era até então líder da competição até aqui, acabou perdendo para a Ferroviária em casa também de virada por 2-1. E aí acabou perdendo a primeira posição para a equipe do São Bento. E ó, tem atualização, hein? Tem informação e atualização sobre um jogo que está acontecendo agora. Juventus e Noroeste. O Noroeste abre o placar na Rua Javari, 1-0 para a equipe do Noroeste. E aí o Juventus fica na décima colocação e o Noroeste vai a 6. Vai a sexta colocação. Deixa tudo embolado agora na tabela, porque entre o sexto colocado até o 12º, que é o Taubaté, com essa vitória, são 3 pontos de diferença. Então, são 7 clubes que vão disputar na última rodada. Rapaz, duas vagas pra passar. Então você não pode perder, dia 16 terão todos os jogos aí. Você acompanha, claro, aqui no YouTube do Futebol Paulista. Aqui no YouTube do Futebol Paulista. Então, ó, já se inscreve, clica no sininho, ativa as notificações pra você não perder, porque essa última rodada desse Paulistão lá do Sicredi vai estar uma loucura. Vai ser coisa de maluco. E aí tem falta a equipe do Taubaté, falta em cima do David Ribeiro. Olha a repetição do lance, ó. Chegada um pouco mais forte ali do Igor Miranda. Acabou acertando ali a perna esquerda do camisa 7 da equipe do Taubaté. É posse de bola para a equipe da casa no campo de ataque. 33 minutos da primeira etapa. E tá sentindo também ali o Pedro Acácio, ó. Já tá se levantando o camisa 11, tá legal. Daqui a pouquinho eu mando mais abraços, hein? A torcida segue participando aqui com a gente. Aí o lançamento feito mais à frente. A arbitragem agora tá parando, marcando uma falta de ataque. Falta para a equipe do Comercial dessa vez. Falta em cima do Ferreira, que tava ali no campo de defesa, ajudando ali na marcação. Ó, mandar uns abraços aqui pra galera que tá participando. A Gabriela Miranda tá dizendo aqui, ó, o Taubaté é o melhor do Vale. Quem mais tá por aqui? Érica Gomide também tá mandando mensagem. O Matheus tá interagindo. Marcelo Silva, Fábio Henrique. Quem mais tá mandando? Pedro Henrique, o Paulo Henrique, na verdade, também tá interagindo. Marcelo Silva já disse. Diego Moreira também mandando mensagem. Wagner Júnior. O Miller Embraer também está mandando mensagem por aqui. O Guilherme segue interagindo. Eduardo Betti, Milton de Oliveira, torcedor da Águia. E hoje está torcendo pelo Taubaté. Olha só, hein? O torcedor do São José torcendo pelo Taubaté nesse momento. Aqui é coisa rara, hein? Bem legal. O perfil Nação Alviverdão também está por aqui. Está pedindo para a galera deixar o like. Então, ó, deixa o like, hein? O Marcelo Patrocínio tá dizendo aqui, ó, os goleiros formam uma dupla sertaneja. A gente disse, né, Lucas? A gente disse mais cedo. Leandro é o goleiro do Taubaté e Leonardo é o goleiro do Comercial. Por enquanto, o Leandro vai estando melhor. Né? Por enquanto, Leandro tá levando a melhor nessa disputa aí. Mas o Leonardo também já fez algumas defesas ali importantes pra equipe do Comercial. E o Comercial vem descendo pro campo de ataque. Lançamento feito na ponta esquerda, buscando o Luizinho. Ele fez o domínio, a marcação apertou em cima dele. Aí fez a proteção, ganha a lateral, ganha a posse de bola na equipe do Comercial. Lá pelo lado esquerdo, vai na cobrança, vai chegando ali o Igor Miranda. Cobrou com o DVD. Aí ele fez o passe, chegou antecipando bem a marcação do Taubaté. Domina no peito, bonito por ali. O Júnior Sergipano coloca lá no chão, bota pra dormir.
Se apresenta ali o William Maranhão, acabou perdendo a posse de bola. E vem no contra-ataque, o Taubaté pode ser bom. Vem descendo o David Ribeiro. Boa bola com o Yamada pela direita, cruzamento feito! Corta a marcação! Chega fazendo o corte a zaga do Comercial. A bola volta de novo no Yamada. Ele volta lá mais atrás com o Arian. Aí começa um pouco mais atrás, próximo do círculo central. Domina por ali o Lu Anderson. Segurou, prendeu, deixou de lado agora com Pedro Vitor. Taubaté todo no campo de ataque. Pressão para cima do Comercial. O jogo é bom nessa primeira etapa. 2-1 no placar. Gols quase praticamente em sequência, né? Todos ali na casa dos 20 minutos. Primeiro gol do Yamada aos 22. Depois o empate do Nascimento logo na sequência aos 25. E o Yamada fazendo o segundo dele, o segundo do jogo, colocando o Taubaté de novo à frente aos 27. Aí domina o Kevin Fraga. Vai trocando passes ali, vai envolvendo a defesa do Comercial, a equipe do Taubaté. Vem buscar jogo Pedro Acácio. A bola chega pelo lado esquerdo, Fernando Júnior. Levantamento feito, vem o Dizinho! A bola vai pela linha de fundo. Chegou finalizando ali o Alvinho dentro da área. Aplaude ali a jogada, o passe do Fernando Júnior. A chegada do Taubaté lá pelo lado esquerdo. Olha a repetição do lance, ó. Olha a movimentação do camisa 9, ó. Ele antecipa a marcação do Júnior Sergipano, mas aí o desvio acabou saindo pela linha de fundo. É tiro de meta para o goleiro Leonardo fazer a cobrança. Boa troca de passes agora do Taubaté, foi envolvendo. E é legal ver nesse time, comandado pelo Wilson Júnior, é porque não parece que cada um tem uma posição fixa. Cada momento, um está em outra, uma posição. O Yamada, às vezes, está mais centralizado, depois ele vai para a ponta. O Pedro Acácio, que na teoria era para ser um ponta, está no meio às vezes. Então é um time muito que se mexe bastante. E ó, agora o Yamada está no meio. E aí tentou o passe buscando ali o Alvinho. Chegou antecipando bem a marcação. O Pedro Acácio estava mais atrás. Ele que recuperou essa bola e fez o passe para o Yamada, inclusive. Aí na sequência, a chegada um pouco mais forte do Ferreira. É falta para a equipe do Taubaté fazer a cobrança. 3 mil aparelhos conectados com a gente. Muito obrigado pela sua audiência e muito obrigado a você que está com a gente aqui no YouTube do Futebol Paulista. Vou dar uma olhada nos likes também. Eu quero saber como é que tá os likes, hein? Quero saber de você interagindo com a gente. 1.500 likes é a nossa meta de likes para essa partida. Vem junto. E ó, tem chat, tem enquete para você votar no chat. Quem vence a partida de hoje? Por enquanto está levando a melhor do Taubaté, hein? 74% dos votos. Ó, Tiagão, quase... Não, já batemos, na verdade, 3 mil pessoas nos acompanhando. Se metade der o like, a gente já consegue a meta. Se metade deixar o like, a gente já bate a meta. É então, isso, aí, é ó, simples. Solta o dedo no like, vai, sem medo. Sem medo de ser feliz, domingão. Você já acordou, tá vendo a transmissão, tá vendo a vitória do Taubaté. Também vendo o Comercial se impondo. Então vai lá, dá o... Solta o dedo no like, compartilha. E aí, ó, dá aquela moral pra gente também. É isso. Pra alegrar também o nosso domingo. Exato, exato. Recuperação ali do Pedro Acácio. Vem na posse de bola a equipe do Taubaté. O passo feito no meio agora com Kevin Fraga. Lançamento feito. A bola foi direto pela linha de fundo. Foi muito forte. É tiro de meta para a equipe do Comercial. Ó, mandar um abraço aqui pro Luiz Madonna. Tá lá no Instagram, hein? Ele tirou a foto... Tirou a selfie acompanhando a nossa transmissão e mandou, marcou a gente no Instagram. Tá lá com chapéu de palha e tudo, hein? Obrigado, hein, Luiz Madonna? Tamo junto, obrigado pela sua participação. Continua participando, continua interagindo com a gente, hein? Já já a nossa voz da consciência solta aí as nossas redes sociais pra gente interagir, pra você participar. E aí tá sentindo ali o jogador da equipe do Comercial, tá caído, você inclusive escutou aí a comissão técnica reclamando, né? Tá caído ali o Nascimento, olha a repetição do lance aí, ó. Jogada no meio campo, teve um braço ali do Kevin Fraga no peito ali do Nascimento, mas a arbitragem não entendeu como um lance faltoso, é só posse de bola pra equipe do Taubaté. O Matheus tá pedindo para mandar um abraço pro tio dele, o Lacerda, torcedor do Taubaté.
O Vini Boteco tá pedindo para mandar um abraço pro amigo dele, o Valdecir, que é massagista da equipe do Taubaté. O Bottas também tá interagindo, pedindo para mandar um abraço pro Alípio. Alípio Genésio, o oitavo filho da grávida de Taubaté. Nossa audiência é fantástica. Nossa audiência é maravilhosa. Muito obrigado pela participação. O Vicente tá lá em Joinville, torcendo pelo Burrão da Central também. Tá dizendo aqui, ó, orgulho de ser Taubaté. Você segue mandando mensagem, segue interagindo com a gente aqui no nosso chat. Tira da pressão! Tira da pressão! Fica ali com a posse de bola o Arian. A tabela saiu, recebeu de novo camisa 2. Rente a linha lateral. Tem mais atrás o David Ribeiro. Ele vai chamar no X1. Escapa bem, linha de fundo, tem espaço, cruzamento feito. Foi baixo. Aí chegou fazendo corte ali o Júnior Sergipano, a marcação do Alvinho apertou, o Júnior ganha, tiro de meta, é posse de bola para a equipe do Comercial. A gente começa a mandar os abraços para os familiares da galera que está no chat, né? Aí já vai chegando aqueles, né? Vai chegando o vô Giuseppe, vai chegando a tia Paula, vai, né? Vai chegando aquela galera que gosta dos Peugeot, né? Gosta do, dos carros ali e tudo mais, da mecânica. Todo mundo. Vai chegando aquela galera. O André Nunes está lá em Blumenau, Santa Catarina, está acompanhando. O Gessler Barbosa também, torcedor pelo Taubaté, acompanhando a nossa transmissão. O João Lobo tá pedindo para mandar um abraço pro avô dele, o Rafael Pires, torcedor fanático. O Helder Barros, torcedor do Paysandu, tá lá em Parauapebas, assistindo, acompanhando a A2. O Bottas tá mandando aqui excelente transmissão, muito obrigado pela audiência, vamos juntos. O Wesley aqui mandou a previsão que... É, rapaz, eu tava lendo aqui. Vai ser a próxima rodada, já já a gente se fala aí, Thiago. Que é isso, hein? Que vai ser, porque é quase um profeta esse daí. Quase um profeta, hein? Vem o comercial chegando. O passe feito na entrada da grande área, clareou a jogada. William Maranhão, ainda ele, linha de fundo, tentou cruzamento. Chegou, recuperando bem, consegue evitar a saída de bola pela linha de fundo, Fernando Júnior. É lateral pro comercial pela direita. 43 minutos dessa primeira etapa, 2-1 para a equipe do Taubaté. O Juventus buscou um empate, hein? Juventus e Noroeste 1-1. E o Monte Azul fez 4-2. Abriu, fez mais um 4-2 ali para cima do 15 de Piracicaba. Lançamento feito, aliás, acho que foi anulado um dos gols do 15, né? Porque estava 4-3. Então. Acho que não valeu. Pelo jeito não valeu. Lembrando, né, pra você que tá chegando aqui com a gente, não temos VAR nessa primeira fase da A2, hein? Só na fase eliminatória, na fase mata-mata. Vem o Taubaté. David Ribeiro, 2 em cima dele. Aí ele segura, prende, tenta o passe mais à frente buscando o Alvinho, chega cortando a marcação. O Igor Miranda no combate. Em lateral a equipe do Taubaté pela direita. Vai o Arian. Lançamento feito, buscando Alvinho. Chegou cortando a marcação, tenta ficar com a sobra o David. A bola, o passe feito com camisa 9. Achou o Yamada, perna direita. Ameaçou o chute, limpou, bateu pro gol. Leonardo fez a defesa com tranquilidade. Com segurança ali o goleirão da equipe do comercial, ficou com a posse de bola. Ó, o Wesley, ele fez aqui, ó. Próxima rodada, o Oeste vence o Juventus em casa. O 15 vence o Rio Claro em casa. A Ferroviária vence o Primavera em casa. A Portuguesa Santista vence o Linense em casa. E nós, no caso, ele está dizendo, venceremos o Noroeste e ficaremos em oitavo. Nós, que ele está falando, obviamente, é o Taubaté. Tá aí a previsão do Wesley, hein? Wesley, se acontecer, eu volto aqui e peço para você aqueles 6 números, tá? Eu volto e peço. Eu só quero 6. Eu só quero 6, tá? Só isso. Ainda você fica com 10% porque passou os números. Sai jogando a equipe do comercial, ó. Teremos mais 4, hein? Vamos até 49 nessa primeira etapa. Primeiro tempo bem movimentado até os 30, 35 minutos, né, Lucas? Depois disso o jogo ficou um pouco mais truncado, ficou um pouco mais pesado. As duas equipes também sentiram o ritmo intenso que eles deram no comecinho do jogo. Aí o jogo ficou um pouco mais disputado na metade
desse primeiro tempo em diante, né? É, até a parada técnica foi quando já tinham saído os três gols, que foram na sequência, em 6 minutos, 3 gols, aí tava um ritmo, depois... Olha o comercial chegando, tentou a batida pro gol ali o Luizinho. A bola sobrou dentro da área, a chance é boa, vem o chute do Luca de perna direita, ele pegou muito embaixo da bola. Ela foi direto pela linha de fundo, é só tiro de meta pro Taubaté. Pode complementar aí, Lucas. E falando que depois que teve a parada técnica, tomaram aquela água, os dois técnicos, tanto o Wilson Júnior quanto o Ademir Fezan, auxiliaram, comentaram um pouco sobre, com os jogadores, o que fazer, o que melhorar. E aí, depois disso, as duas equipes baixaram o ritmo, né, tranquilizaram, não proporam mais o jogo, não finalizaram tanto. Teve agora pouco o chute do Yamada, que parou no goleiro Leonardo. E aí, depois disso, não teve mais nenhuma chance de perigo, não teve nada mais. Então, eu acho que foi culpa da água. Eu acho que a água deixou os jogadores pesados, a água que não fez bem, mas brincadeiras à parte, o jogo deu sim uma diminuída da intensidade. Claro que o sol, o calor afeta isso, jogando 45, 46 minutos aí embaixo do sol, cansa. Mas o primeiro tempo foi muito bem movimentado, foi muito rotativo e participativo das duas equipes. As duas propondo o jogo e mostrando cada uma a qualidade, né? Tanto o Taubaté quanto o comercial. O Edgar Figueiredo está em Volta Redonda, no Rio de Janeiro, acompanhando e torcendo para o Taubaté. Quem mais está participando por aqui? O Thiago Mesquita também está dizendo sobre a camisa que o Taubaté usou no Brasileirão. Camisa linda. Obrigado pela participação, Thiago. A gente teve uma pequena queda de sinal aí. Daqui a pouquinho o sinal está retornando, sinal que vem direto do Vale do Paraíba. Enquanto isso, você acompanha também os melhores momentos desse primeiro tempo até aqui. Já já o sinal é retomado para você que está acompanhando com a gente. Eu sigo mandando os abraços aqui. O Dimas tá pedindo para mandar um abraço pro pessoal da Vila das Graças, lá em Taubaté. Grandes torcedores do Burro, o Boi, o Fernandinho e o Marcião Babão. Tá aí a galera participando, o abraço tá mandado. Só aqueles apelidos, sabe, de boleiro. Que fala... Exato, exatamente. Fala, quem você quer no seu time agora? Ah, eu quero o Matheus Babão. Enfim. Apelidos raiz aí, né? É, tá aí. Quem mais está interagindo aqui é o Luiz Eduardo, também está mandando mensagem. Celso Mendrotti também está por aqui. O Semil está pedindo para mandar um abraço para o filho dele, o Thiago Rafael. São águias de coração e está torcendo pela eliminação do Taubaté. Aí é clássico regional, né? Clássico ali do Vale do Paraíba, São José e Taubaté. Pega fogo, hein? O Marcelo Patrocínio tá dizendo aqui, ó, transmissão com ótima vibe. Obrigado, hein, Marcelo? Obrigado pela sua participação. A gente gosta de fazer uma transmissão assim, legal, interativa, divertida, com informação e com qualidade, com muita emoção pra você que tá com a gente aqui. Muito obrigado pela audiência. Obrigadão, Marcelo. Grande abraço. O Matheus também tá interagindo por aqui, segue mandando mensagem. Tá pedindo pra mandar um abraço pro Nelson Lacerda, torcedor do Taubaté, que mora em Belém. Vamos ver quem mais está interagindo, mandando mensagem. O Frederico Leite também está por aqui. Danilo Vieira está mandando aqui, top demais a transmissão, obrigado pela audiência. João Lobo também está por aqui. Quem mais está mandando mensagem por aqui? O Carlos Márcio também está com a gente. O Denis Oliveira. Deixa eu ver quem mais está por aqui. O Matheus S. também está interagindo. Luiz Eduardo está dizendo aqui, ó, torço pelo comercial, mas não dá mais. Opinião do torcedor aqui, ó. O time é muito ruim. Se ir na Vares aqui de Ribeirão Preto, você encontra vários jogadores que fariam a diferença nesse jogo. Opinião do torcedor. O torcedor já está um pouco mais chateado com a situação do comercial. A gente falou no pré-jogo, a gente reforça, né? O comercial que matematicamente já está rebaixado. E é triste, né? Porque é um time de expressão, é um time de tradição no futebol paulista, que não conseguiu se encontrar nessa temporada, nesse Paulistão A2, né, o Luquinhas? Sem dúvida, igual a gente comentou, é um time que tem sim a qualidade, que tem sim a intensidade, busca, propõe o jogo, a gente tá vendo aí, tem qualidade. Então, quando acha um passe, quando acha assim, uma triangulação, vai e faz o gol. Mas é um time que também, o sistema defensivo dessa temporada, eu digo em especial, é muito falho. Tomou 27 gols em 14 rodadas. Então, para quem quer se manter vivo na competição, o sistema defensivo tem que ser muito sólido. Tem que sim se manter
estruturado e não tomar muitos gols. E isso foi o que acabou pesando e também colocando ali na balança o porquê do Comercial já ter sido rebaixado para o Paulista A3 do ano que vem. Então é um time que faz gols, igual eu comentei. Logo no começo da partida, o Taubaté tinha 9 gols feitos na competição e o Comercial tinha 8. Então se você olha, fala, caramba, os dois times fizeram o mesmo número de gols, talvez, mas o Taubaté não tomou tantos. Tomou, se eu não me engano, 17 gols e aí fez gols e sim, venceu outras partidas. Já, igual eu comentei, o Comercial tomou 26 gols. Então, com esse que tomou mais 2 agora, 28 na competição. Então, para quem quer se manter vivo, o sistema defensivo é muito importante. É muita coisa, né? Sim, é. Quase 30 gols aí em 14 rodadas é muita coisa para quem quer se manter vivo. E acabou que falharam esse ano, não conseguiram se manter no Paulista A2 e acabaram caindo pro Paulista A3. Maria Cecília tá pedindo para mandar um abraço para a família. A filha dela, Maria Fernanda, tá acompanhando, tá todo mundo ligado da torcida pelo Burrão. Quem mais tá por aqui? O Guto também tá mandando mensagem, Jean Lobo segue participando, o Denis tá pedindo para mandar um abraço pro filho dele, o Vitor Hugo, que tá comendo pipoca e acompanhando, torcendo pelo Burrão. Pipoquinha no domingão é bom também, hein? Aí é legal, né? O André Taxista, sempre na audiência, um abraço, André. Quem mais tá interagindo? O perfil Mi Volks está pedindo para mandar um abraço para a Adriele, a esposa dele que está brava com ele. A esposa está brava. O que você aprontou, hein, ô Mi Volks? Quem mais está mandando mensagem aqui? O Gessler está torcendo pelo Taubaté. O Elvis está dizendo que São José é o maior do interior. Aí a disputa das torcidas aqui no chat também está legal. Só informando para você que está aqui acompanhando com a gente, está vendo os melhores momentos da primeira etapa. Nós tivemos uma queda de sinal que vem direto da cidade de Taubaté, né, do Vale do Paraíba. Então a gente está trabalhando para que essa imagem seja já recuperada o mais rápido possível. Enquanto isso, você está vendo os melhores momentos dessa primeira etapa e a gente vai mandando os abraços aqui para a galera que vai participando aqui da nossa transmissão. O Rodrigo Santos está pedindo para mandar um abraço para o Danilo, que é parceiro dele, é pai do DVD, o camisa 7 da equipe do Comercial. Galera segue interagindo aqui com a gente, segue mandando mensagem, segue participando. Mas não esqueça de deixar o seu like, hein? Não esqueça de deixar o seu like, que é muito importante. A gente já tava no finalzinho da primeira etapa, ó. Sinal já tá voltando. Já temos imagens ao vivo aí diretas do Joaquinzão, a casa do Taubaté. A gente já tá vendo que já está no intervalo, né? Segue 2x1, foi pro intervalo em 2x1 mesmo, de fato, 2x1 para a equipe do Taubaté. E a gente vai trazer os melhores momentos já já para você. Enquanto isso, vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo, vamos tomar uma água, colocar a casa em ordem. E aí a gente volta com os melhores momentos mais uma vez, análise do Lucas Salles em cima desses melhores momentos. Continuando trazendo a participação da galera aqui no nosso chat e todo o segundo tempo para você ligado aqui com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Paulistão A2 Sicredi tá rolando no YouTube. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. We'll be right back.
Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Estamos de volta para você ligado no YouTube do Futebol Paulista, intervalo de jogo. Olha ela aí, ó. Não para, hein? Torcedora do Taubaté não para. Olha o torcedor aí, Mirim, também. Ó, quem souber o nome daquela torcedora, se alguém conhecer, manda pra gente aí no chat, ó. Ela aí de novo, ó. Se alguém souber qual é o nome dela, manda pra gente que a gente vai exaltar essa maravilhosa torcedora aí, da equipe do Taubaté, ó, ali no Samba Rock, hein, que é isso, no passinho. Se tiver, manda aí o nome, se tiver lá, ou no estádio, fala, conheço, tal. Eu conheço, manda pra gente aí que a gente vai mandar um abraço pra ela aqui. Ela merece demais, hein, ela merece demais. Intervalo de jogo, 2 pra equipe do Taubaté, 1 pra equipe do Comercial. O time do Comercial já tá voltando pro gramado aí, já tem o segundo tempo, olha só. Jogos finalizados, hein? Jogos desse domingo já encerrados. Primavera fez 2-0 para cima do Velo Clube. Monte Azul ficou no 4-2 com o 15 de Piracicaba. E o Juventus conseguiu empatar o jogo no finalzinho. 1 para o Juventus, 1 para o Noroeste. Além desses jogos, também tivemos Capivariano 3, Portuguesa Santista 0. Rio Claro 3, São Bento 3. Linense 4, Oeste 0. São José 1, Ferroviária 2. Vamos aos melhores momentos dessa primeira etapa rapidamente. Lucas Salles. Os primeiros momentos de um bom primeiro tempo, né? Ótimo primeiro tempo. As duas equipes proporam o jogo, tanto que agora apareceu logo no primeiro toque da bola do Comercial, uma boa finalização do Igor Miranda. Aí, pra ninguém, a bola foi pra fora e isso aos 8 minutos. Logo nos 10, veio a resposta, logo rápida, do Taubaté. O Pelóguia foi lá, finalizou de fora da área e aí a bola balançou a trave, não conseguiu no gol. Na sequência, mais uma chance do Taubaté, a bola parou no goleirão Leonardo e aí começou aquela blitz, aquela sensacional blitz. Uma boa troca de passes entre o Varian, encontrou o David Ribeiro, que aí encontrou o número 10, Yamada. Ele dominou um pouco errado, mas girou muito bem, bateu com a perna esquerda, deslocou com jeito ali o goleiro Leonardo e abriu o placar para o Taubaté, isso aos 22 minutos. Logo na sequência, nós vamos ver aí nos melhores momentos, saiu o gol do Comercial. Isso aos 25 minutos do primeiro tempo. Então, logo depois de 2 minutos, foi lá. E aí o Nascimento conseguiu uma boa troca de passes com o Ferreirinha, que encontrou de novo o Nascimento sozinho. E aí só aquele tapa também, igual a gente falou na transmissão, não é força, é jeito. Encontrou sozinho aquele tapa de perna esquerda para deslocar o goleiro Leandro dessa vez. E aí a bola foi no ângulo, bola alta, difícil de defender. Conseguiu ampliar e empatar o jogo o time do Comercial. Na sequência, foi aquela loucura. Primeiro esse lance aí do David Ribeiro, ele foi, cortou mil mundo, foi. Ele fez mais difícil, que o pessoal comentou. E aí na hora da finalização, chutou em cima do goleiro Leonardo. Mas aí o Pelóguia, com toda a sua qualidade, encontrou esse bolão, que estava assim em posição legal, o Yamada. Foi, driblou com toda a categoria o goleirão Leonardo e aí com a perna direita foi muito bem, só empurrou ali sem goleiro pro fundo do gol, 2-1. Então nesses 7 minutos aí entre um primeiro gol até o terceiro foi futebol ali, ó, lá e cá, as duas equipes propondo, ninguém queria perder. Então foi aquele suspiro a mais antes daquela pausa para hidratação. Depois da pausa, né, Thiagão? Aí teve aquele momento mais tranquilo, os dois times relaxaram,
não conseguiram mais propor tanto jogo, não conseguiram trazer lances de dificuldade, lances de perigo, tanto pro goleiro Leandro, tanto pro goleiro Leonardo. E aí continuou o jogo morno até finalizar a primeira etapa com a vitória até o momento do Taubaté por 2-1. Muito bem, a análise do Lucas Salles aqui dos melhores momentos dessa primeira etapa. A gente já vê ali a equipe do Comercial posicionado, Taubaté fazendo aquela última roda de conversa pro segundo tempo. Ó, descobrimos quem é a dançarina, hein? É a Dona Silvia, o pessoal aqui mandou aqui no chat pra gente. A Dona Silvia, inclusive, muitos elogios a ela. O pessoal dizendo que ela tá sempre ali na Praça Santa Terezinha, com essa animação mesmo, uma alegria contagiante. Mandar um beijo, então, aqui pra Dona Silvia, que tá presente lá no Joaquinzão. Com certeza vão fazer um corte aí desse vídeo, vão mandar esse vídeo pra ela. Ela alegrou bastante nosso dia, viu? Uma alegria contagiante, muito bacana mesmo. Ela feliz, dançando ali, solta, leve, muito legal. Então, ó, Dona Silvia, um beijo pra você. Continue sempre com essa alegria, com essa felicidade, que é contagiante, de fato. Dona Silvia é a dona da arquibancada. Falou que já até apareceu no Sport TV, ali na Copinha São Paulo. Então ela é importante. Ah, já tá ali, famosa, nas telinhas, famosa, já tá acostumada, famosa, com a fama. Gente legal, assim, gente alegre, feliz, merece, né? Merece a fama, merece ser famosa de Sem fato. Sem dúvida, né? Merece demais. Bom, a gente viu ali que teve uma mudança na equipe do Comercial. Autoriza o árbitro. Bola rolando pra você no YouTube do Futebol Paulista. Começa a segunda etapa pra Taubaté 2, Comercial 1. Vamos juntos aqui no YouTube do Futebol Paulista. Você vem com a gente. Aí já tenta a primeira jogada pelo lado direito. A posse de bola vem pro Comercial. Bom, duas mudanças na equipe do Comercial, tá na tela para você. Saíram o DVD e o Ferreira, entraram o 20, Herreira, é isso, né, Herreira com a 20, e entrou também o 16, o Pedrinho. É o Comercial mudando para essa segunda etapa, tentando mexer no time, tentando acertar alguns detalhes. Daqui a pouquinho o Lucas comenta pra gente, porque tem falta o time do Comercial ali pelo lado esquerdo no campo de ataque. Agradecer aí o Rogério pelo superchat mandado aqui pra gente. Vai pra cobrança de falta aqui pro Comercial, levantamento feito na área, saiu o goleiro Leandro dando um soco na bola. O árbitro já tá parando o lance porque teve choque de cabeça, três jogadores ali impactados, um jogador do Taubaté já está se levantando, mas levou a pior ali. Olha a repetição do lance, ó, já estava ali o Herreira na jogada, né? É ele mesmo, ó, o Herreira, junto com o David Ribeiro, junto também, me parecia, quem estava ali era o Kevin Fraga. Aí a repetição do lance, ó, um boliche praticamente. O Luanderson também estava por ali. Um strike ali, né, Lucas? Sem dúvida, lance assim sempre é perigoso, o choque de cabeça. É recomendado que sempre haja a parada de atendimento. O Herreira, logo no primeiro toque aí, já levou a pior. Mas é alternativa do técnico Ademir Fezan para mudar o jogo, para tentar colocar correria, para tentar aparecer um pouco mais, tanto o lado esquerdo do Comercial, que estava com DVD, quanto ali o meio de referência. Então colocou o Herreira. Já o Ferreira não foi mal, ele deu assistência ali pro Nascimento fazer o gol, mas quem sabe tentar outra alternativa, que seria agora o Herreira para trazer a referência no ataque. E agora também o Pedrinho, número 16, pelo lado esquerdo do time do Comercial, para dar aquela correria, aquele foguetinho para tentar conseguir o empate. Já está se levantando por ali o Herreira, está tudo legal com ele aparentemente. O árbitro está ali conversando com os jogadores do Comercial, porque o árbitro parou o jogo para atendimento, né? E aí o lançamento tinha sido feito para o campo de ataque. Jogadores do Comercial estão alegando que a posse de bola era deles, né? Nesse lançamento eles tinham recuperado a posse de bola. Mas o árbitro vai ali dar a posse de bola para a equipe do Taubaté, para sair jogando lá no campo de defesa. Aí, bola reposta pelo goleiro Leandro. Lançada para o campo de ataque, bom lançamento, hein? Na ponta direita. Já vem descendo por ali o David Ribeiro. A bola passou pelo meio, chegou no Pedro Acácio, tem espaço, perna esquerda, bateu pro gol, explodiu na marcação e estava bem ali o zagueiro, né? Com as mãos ali para trás, para evitar ali um possível pênalti. É bem demais ali para fazer o corte. A posse de bola volta de novo para a equipe do Taubaté. Leandro abriu pela esquerda, vai avançando
O burrão da central, a bola chega mais à frente, Fernando Júnior, boa bola no meio, Pedro Acácio, tentou, passe no meio, já tinha passado o Alvinho esperava essa bola na frente, o Pedro Acácio fez o passe nas costas, na meia lua da grande área, aí retoma a posse de bola comercial, Nascimento, abriu na passagem pela esquerda, chegou o Igor Miranda, escapou bem, ele tem espaço, perna esquerda na bola, tentou outra finta. Chegou o Diego Andradina, também na jogada o Herrera, a arbitragem está parando o lance, marcando o impedimento no ataque da equipe do comercial. Posse de bola para a equipe do Taubaté, olha a repetição do lance, ó. É, demorou para fazer o passe por ali e o Herrera acabou também não percebendo a linha de impedimento que foi formada. Ó, mandar um abraço aqui para o Josemiro Alves. É, a gente tem transmissões que são complicadas, né, Luquinhas, porque às vezes acontece algum problema técnico ou às vezes... Profissional, gente, ele não é máquina, né? O profissional é um ser humano, então ele tem dias bons e tem dias ruins, né? Então acontece às vezes do profissional, ele não tá num dia legal, e aí vem aquela chuva de crítica, aquele pessoal reclamando, aí tem sempre aqueles que, não, você tá torcendo pro fulano, não, você tá torcendo pro ciclano. É incrível porque o narrador e o comentarista, ele torce pros dois times ao mesmo tempo, né? Dependendo do ponto de vista. E às vezes acontece de ter muita reclamação no chat, né? Muita gente criticando, reclamando. Mas a gente faz questão de citar os chats, a galera que manda mensagem elogiando, por quê? Porque é uma forma de valorizar o nosso trabalho, né? Não é querendo, né, que a gente querendo puxar saco pra gente mesmo, ou querendo, né, se achar mais do que qualquer outra pessoa, mas é uma forma de valorizar o nosso trabalho e mostrar que o nosso trabalho está sendo bem feito. O Josemiro, ele mandou aqui pra gente, ó, sem dúvidas, é uma das melhores transmissões que eu assisti até agora no YouTube. E, cara, a gente fica muito feliz com um elogio desse, porque... é o fruto do nosso trabalho, a gente se empenha bastante, se dedica e faz o possível para que a transmissão seja, como eu disse no primeiro tempo, leve, divertida, informativa e com emoção. Então a gente fica muito feliz de receber um elogio desse. E vem comercial chegando. Aí foi bem demais no corte, antecipando para fazer ali o corte, o Luanderson. E não esqueça de deixar o like, hein? Deixa o like que é muito importante, já vamos chegando a quase 4 mil aparelhos conectados. Deixa o like, ajude a compartilhar aí a nossa transmissão. Se inscreva também no canal do YouTube do Futebol Paulista, a última rodada dessa fase classificatória da A2 promete, hein? Essa primeira fase da A2 promete na última rodada. Lateral para o Taubaté. Lançamento feito para dentro da área. Aí antecipou bem a marcação do comercial. Tenta o lançamento mais à frente. A disputa foi legal, recuperou bem na bola por ali. O jogador do comercial, o jogador do Taubaté, o Kevin Fraga, quem estava na recuperação, camisa 5. Na sequência ele acabou perdendo a posse de bola. E aí vem Pedrinho lá pelo lado esquerdo. Segurou, fez o break. Aí foi obrigado a começar tudo de novo no campo de defesa, porque já estava se recompondo bem ali a defesa do Taubaté. Aí vem descendo por ali o Luca. Fez o passe no meio. Escapou bem da marcação ali o William Maranhão. Vai avançando pela direita. Drible da vaca. Conseguiu escapar do terceiro. Linha de fundo. Segurou. Tenta o cruzamento. Chega para fazer o corte, a marcação. Pedro Vitor chega evitando, mandando a bola pela linha de fundo. E pagou geral com a defesa da equipe do Taubaté. Tem escanteio comercial. Olha a repetição do lance aí, Lucas. Fala, William Maranhão foi muito bem, saiu de dois jogadores e ainda conseguiu o escanteio para a equipe do comercial. Então é isso que falta, às vezes é uma oportunidade de sair jogando, de arriscar e tentar ter personalidade para tentar algo diferente. Escanteio para a equipe do comercial, levantamento feito, toque de cabeça. Aí sem direção, conseguiu evitar a série de bola por ali o Pedrinho. Vai chamar no X1, segurou. Prendeu, a marcação apertou, legal, na bola, recupera a posse de bola, a equipe do Taubaté na hora do passe. Ele queria dar uma fatiada pro Yamada, que estava passando livre na ponta esquerda, mas aí pegou mal na bola, essa bola foi reta e rasteira, ficou fácil para a defesa do comercial fazer o corte. Mas já retoma a posse de bola de novo o Taubaté. A bola chega pelo lado esquerdo, Fernando Júnior. Domina na intermediária, aí a chegada forte ali em cima do Pelódia. Mas vem de novo o Taubaté descendo pela direita. Já passou em velocidade, pediu e recebeu ali o Arian. Tem espaço, levantamento feito, toque de cabeça do Alvinho. A bola vai pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do comercial.
8 minutos e meio dessa segunda etapa. É o segundo tempo dessa 14ª rodada, o fechamento dessa 14ª rodada do Paulistão, A2 Sicred para você aqui no YouTube do Futebol Paulista. Aí recupera bem a marcação, você viu que ficou reclamando ali o Herrera, pedindo para que os jogadores do Comercial apertem, né, a saída de bola do Taubaté. Tava só o Herrera por ali, recupera a posse de bola o Burrão. E aí os dois técnicos estão bravos, a gente consegue ver aí pelo áudio ambiente que os dois estão insatisfeitos, tanto o Ademir Fezan quanto o Wilson Júnior. Olha aí a repetição do lance na intermediária, ó, da jogada em cima do Pelódia. Foi o Pedrinho chegou, quem hein? Chegou por ali, chegou, né? Chegou firme, né? Olha lá. Que falar. O árbitro deu a vantagem porque a posse de bola era da equipe do Taubaté. E aí você tá vendo no detalhe aí o camisa 16, o Pedrinho, e levou o cartão amarelo. O árbitro foi amarelo. Lá e deu o cartão amarelo pro Pedrinho pela jogada, né? Deixou o lance seguir, deu a vantagem, né? E aí, na primeira oportunidade em que o jogo parou, foi aplicado o cartão amarelo. E vem Taubaté! Descendo pela direita, bola aberta, David Ribeiro, levantamento feito, a bola desvia no meio do caminho. Vai pela linha de fundo, tem escanteio a equipe do Taubaté. Escanteio pela direita. Aí chegando ali o Pedro Acácio para fazer a cobrança. Ali já vai chegando dentro da área o Yamada. Também vão chegando os zagueiros ali, o Lu Anderson, o Pedro Vitor. O Pedro Acácio vai na cobrança, o Alvinho também tá por lá. Perna esquerda na bola, cruzamento feito, fechado no segundo poste. Fez a defesa em dois tempos ali, o Leonardo. Ficou com a posse de bola e já tenta ligar o contra-ataque. Bola aberta pelo lado esquerdo com o Pedrinho. Aí segurou, fez a finta para cima do primeiro. Aí começa mais atrás o jogo com o Léo Santos. Luca. Aí avançando, chega no campo de ataque. Diego Andradina. Bola começa de novo no campo de defesa com o zagueiro Léo Santos, que fez o passe agora com o Júnior Sergipano. Ela chega com o Igor Miranda, tenta o passe no meio, antecipa bem a marcação ali com o Pelógia. Aí vem o Kevin Fraga, deixou de lado com o Pedro Acácio, um pouco mais recuado por meio campo nesse segundo tempo. A bola chega pela direita. David Ribeiro já passou o Arian, recebeu linha de fundo, cruzamento. Chegou cortando, não quis saber de correr riscos. O Luca mandou pela linha de fundo. Ele não sabe quem tá vindo atrás dele, nas costas. Vai deixar tentar cabecear essa bola e furar. Mandou pela linha de fundo, é escanteio pro Taubaté, Lucas. E não era ninguém mais, ninguém menos que ele. E a Amada tava ali na jogada. E se a bola fica no pé dele, ô Thiagão, aí ele quer o hat-trick. Quer o hat-trick, quer levar a bola pra casa. Escanteio pro Taubaté e a Amada na bola, levantamento feito. Corta de cabeça a marcação do Comercial. A posse de bola fica de novo com a equipe da casa. Ó, tá aí na tela histórico dos confrontos, né, entre Taubaté e Comercial. São 21 jogos, Comercial tem 8 vitórias, o Taubaté tem 7 e 6 empates, com 31 gols marcados. É a história desse confronto entre Taubaté e Comercial. Então, se manter nessa teoria... o Taubaté empata em número de vitórias. Se finalizar agora o jogo, o Taubaté empata em número de vitórias. Será que vai acontecer isso, Thiagão? Será? Veremos nas cenas dos próximos capítulos. Por enquanto o Taubaté tá na frente. Por enquanto o Taubaté tá levando a melhor. O pessoal tá pedindo aqui, ó, cadê o Bambam 19? Cadê o Bambam? O Bambam tá no banco de reservas. Bambam tá no banco, tá esperando a oportunidade de camisa 19 da equipe do Taubaté. E a gente já pôde ver ali, você que é mais detalhista, você conseguiu ver ali embaixo, na parte de baixo do vídeo agora há pouco, que o camisa 16, o camisa 14, o Igor Moraes, já estava conversando ali com o Ademir Fezan, no momento que o Nascimento leva cartão amarelo por essa chegada aí, ó. Cartão amarelo por camisa número 5, o Nascimento. E aí daqui a pouquinho vem o Igor Moraes, o camisa 14 na equipe do Comercial. A gente vê já quem é que sai. Vai ser agora. Vai ter mudança na equipe do Comercial. A plaquinha vai subir. Tá saindo o Igor Miranda. Camisa meia dúzia, camisa número 6. Lateral esquerdo, o Igor Miranda. Tá entrando aí o Igor Moraes. Sai um Igor, entra outro. Só mudou a família. Só mudou o sobrenome, exatamente.
Bola rolando novamente. Posse de bola para a equipe do Taubaté. Aí o passe de presente. Pedrinho recupera. Passe feito mais atrás. Nascimento. Vai dominando pela meia esquerda. Fez o passe mais à frente de novo com o Pedrinho. Aí a arbitragem está parando, marcando o impedimento no ataque do Comercial lá pelo lado esquerdo. Ó, histórico dos confrontos na tela para você. Ó, mais informações sobre esse confronto entre Taubaté e Comercial. O maior placar da história desse confronto, né, foi Taubaté 5, Comercial 2. Isso lá no Paulistão de 1981. Então você vê, né, Lucas, que já é um duelo, já é um confronto histórico, né, no futebol paulista. Sem dúvida, já tem aquela história, aquela tradição e também aquela rincha, né, pode-se dizer assim, aquele clássico que eles querem, um quer vencer do outro e não pode deixar tomar goleada. E vem o Taubaté pela direita. O Arian tenta jogar individual, escapou bem, invadiu a área, perna esquerda, explode em cima da marcação. O chute, tenta ainda pela direita o David Ribeiro. A bola bate de novo na marcação do Comercial, vai pela linha de fundo, é escanteio. Olha a repetição do lance, ó. Nossa enquete finalizada, né, pra você que tava aí no chat, você que votou, 76% dos votos acreditando na vitória do Taubaté. 23% para a equipe do Comercial. Escanteio para o Taubaté, Pedro Acácio na bola, perna canhota, levantamento feito mais uma vez no segundo poste, não é replay, mais uma vez o Leonardo foi lá no alto, ficou com a posse de bola. E já vem descendo em contra-ataque o Comercial. Aí a inversão da jogada lá para o lado esquerdo, tentou o domínio, não conseguiu ficar com ela, dominou meio de canela ali, jogador do Comercial, Pedrinho, abriu pelo lado esquerdo. Segurou, prendeu. Aí volta a bola mais atrás. Já recebe por ali o Igor Moraes. Abre de novo pelo lado esquerdo. Vai na jogada individual. Vai chamar no X1. Escapa bem, invadiu a área. Aí chega a cobertura para fazer o corte. Yamada. Abriu pela direita. Mais informações aí para você sobre o confronto entre Taubaté e Comercial. A maior goleada dessa vez do Taubaté foi um 4-0. No Paulistão A2 de 2007. Aí pelo lado do Taubaté, a maior vitória no confronto foi essa. Fernando Júnior, na tabela, recebe de volta, volta ela mais atrás. Pedro Vitor deixa de lado com o Luanderson, faz ela chegar pela direita com o Arian. Aí o passe feito mais à frente, bela finta do David Ribeiro, drible da vaca, vai pra cima da marcação, fez o passe no meio com o Yamada. Aí a bola ficou curta, o Yamada tentou recuperar, no lançamento tava todo mundo impedido, nem foram na bola, o Leonardo ficou com ela. Mas boa jogada, o David Ribeiro vai começando a aparecer um pouco mais nessa segunda etapa, já 16:40 desse segundo tempo, o Lucas. Foi ele que foi uma peça fundamental no primeiro tempo, conseguiu bons passes. É, ele que também deu assistência pro primeiro gol do Yamada, então tentou novamente, acabou não conseguindo encontrar o companheiro dessa vez. E aí pressionou, retomou a posse de bola, tá batendo no campo de ataque, Yamada abriu pela direita. Aí o passe feito buscando Kevin Fraga. Pelódia deixa de lado, Fernando Júnior. A bola chega pela esquerda agora com o Pedro Acácio. Devolução pro Fernando Júnior, cruzamento, passa por toda a extensão da área, o Alvinho chegou na disputa, não conseguiu o desvio. Jogadaça do Taubaté pelo lado esquerdo também. Pela direita, pela esquerda, o Taubaté tá encontrando espaços aí nessa defesa do Comercial, hein, Lucas? Tá conseguindo muito bem a triangulação, a infiltração. Mais uma vez agora, bom passe, agora pelo lado esquerdo do Pedro Acácio, pro Fernando Júnior. Então, muito bom passe, acabou na verdade não encontrando o Alvinho, que estava sozinho na área, mas mais uma chegada do time do Taubaté pelos lados, né? Está sendo muito importante essa descida aí, tanto do David Ribeiro quanto do Pedro Acácio. São dois jogadores de ponta e que conseguem encontrar tanto o lateral, o Varian, que primeiro já deu, né, aquele passe já no primeiro gol, e agora mais uma vez chegou o Fernando Júnior. Mudança tripla. Meti um cebolinha aqui agora, hein? Mudança tripla. Mudança tripla aí na equipe do Taubaté. Três alterações, hein? Como o locutor de lá tá dizendo. E ó, nossa torcida no chat foi atendida, hein?
Os pedidos foram atendidos. Entraram camisa 17, Maicon, camisa 18, Vitinho e o camisa 19, o Bambam. Entraram na equipe do Taubaté. Vamos ver se o Bambam vai... Vamos ver se o Bambam vai corresponder aí à torcida que tava pedindo ele, hein? Exatamente. Quero ver se o Bambam vai corresponder. Teve um Bambam aí que falou e não cumpriu muito, não. E vamos ver se esse Bambam vai ser diferente. Saíram ali o Fernando Júnior, o Alvinho. A gente vai confirmar também o outro. Ó, saiu o Kevin Fraga também, o camisa número 5. Então tá aí, as três mudanças na tela pra você. Kevin Fraga, Fernando Júnior e Alvinho saíram para a entrada de Maicon, Vitinho e Bambam. Mudança tripla na equipe do Taubaté. Bola recuada por ali com o goleiro Leonardo. Ele fez o passe no meio. Recebe mais à frente ali o Nascimento. Marcado já de perto. E aí o técnico desesperado. O técnico do Taubaté, Wilson Júnior, desesperado, pedindo pro time subir. Pedindo pro time apertar a saída de bola. Marcar a saída de bola daqui pro comercial. Aí o Ariano manda essa bola pela linha lateral e arremesso manual para a equipe do comercial. Ó, você vê que os dois técnicos eles estão irritadíssimos, né? Não tem tempo bom, não tem momento bom ali para os dois. Os dois estão bravos iguais, de maneira igual, né, o Lucas? O Ademir Fezão, até eu entendo, tá perdendo, tem que correr atrás, né? Agora o Wilson Júnior é aquela gana de vencer, não pode vacilar, não pode diminuir o ritmo, não pode perder a intensidade. E por isso que ele fala, sobe lá em cima, porque ele quer que a equipe do Taubaté consiga ainda mais se aproximar da vitória e sim conquistar esses três pontos que são muito importantes, além de garantir saldo de gols, que pode sim ser um critério de desempate, de classificação ali na última rodada. Aí a inversão da jogada pelo lado direito, recebe ali o Luca, tenta o passe no meio, essa bola foi na fogueira, disputa intensa, levou a melhor o Diego Andradina, ameaçou bater pro gol, preferiu o passe, a bola espetada ali na entrada da grande área. No bate-rebate, chegou cortando a marcação do Taubaté e Amada tentou o passe mais à frente buscando o Bambam. Essa bola foi interceptada no meio do caminho. Aí o passe feito com o Yamada. Dominou já tirando a marcação, fez boa abertura pela direita, boa finta ali também do Maicon. Trouxe na perna esquerda. Aí boa enfiada de bola com o Bambam dentro da área, ele tentou a devolução, eram dois em cima do Bambam. A marcação apertou, ficou difícil para ele. Já dá para ver que o Bambam é daquele brigador, né? Entrou na vaga do Alvinho ali e vai continuar sendo daquele centroavante de referência, aquele jogador para brigar, para fazer o pivô, né? Para abrir espaços ali para os jogadores que vêm de trás, né? Sem dúvida, o porte físico dele é muito forte, dá para ver aí na imagem, o Bambam é brigador, ele vai para cima, vai sim usar a massa corporal que tem para fazer a parede, para fazer o pivô, tentar ganhar sim algumas bolas de cabeça, então o Bambam ele vai ali para atrapalhar mais uma vez a zaga do comercial. Recupera a posse de bola, ficou reclamando de falta ali o Diego Andradina, vem no rebote ali a equipe do Taubaté, bola aberta pela meia esquerda, ela chega mais à frente. Tá pela esquerda agora o David Ribeiro. Pedalou, passou o Pedro Acácio, pediu, recebeu dentro da área, fez o cruzamento, mas aí foi muito forte. Foi direto pela linha de fundo, é só tiro de meta para a equipe do comercial. Informação na tela para vocês sobre a história do Taubaté, ó. O negócio é o seguinte, eu quero a participação do nosso chat agora, hein? Qual jogador revelado pelo Taubaté que foi bicampeão da Libertadores com o Santos de Pelé, Pepe e Coutinho? Vou repetir, hein? Qual jogador revelado pelo Taubaté foi bicampeão da Libertadores com o Santos de Pelé, Pepe e Coutinho? Manda pra gente no chat, eu quero ver se você tá sabendo, hein? Quero ver se você tá sabendo legal. Você sabe essa, Lucas? Lógico que eu sei. Você sabe, né? É cultura, é informação. É cultura, é informação, né? É informação. Ah, é, eu valorizei. Lógico que eu sei. Vai falar que não? Vai se entregar? Jamais, né? Daqui a pouquinho eu vou trazer a classificação atualizada, hein? A galera tá pedindo a atualização da tabela no chat. Daqui a pouquinho eu trago pra você. Aí o passe feito na intermediária, chegou afastando a marcação do Taubaté. A bola volta de novo com o comercial. A arbitragem vai parar o lance ali porque tem jogador do comercial que tá sentindo. Ó, vou trazer a atualização da tabela já agora, então.
São Bento é o líder, 29 pontos, hein? São José tem 26, Ferroviária 25, 15 de Piracicaba 23, Velo Clube 21, Portuguesa Santista 20, Juventus 19, Rio Claro 18. Aí vem Noroeste também com 18, Linense também com 18, Primavera com 17, 11º, o Taubaté pula duas posições aí, vai para 12º também com 17, aí entrando em ação critério de desempate, né? Por isso que o Primavera fica à frente do Taubaté. Oeste é o 13º com 16, Capivariano é o 14º com 15, e aí os matematicamente rebaixados Monte Azul com 10 e Comercial com 5. Próximo jogo, última rodada desse Paulistão A2 Sicredi, última rodada dessa primeira fase. Vai pegar fogo, hein? Porque é o seguinte, São Bento e São José, olha só que jogaço que vai ser esse, hein? São Bento e São José valendo a liderança, hein? Valendo a primeira colocação, e a primeira colocação é importante para a próxima fase, né? Sem dúvida. É quase o Liverpool City que vai ter já. Que é isso. É muito maior, inclusive. Exatamente. Ó, Ferroviária e Primavera. Tudo dia 16, tá bom? Ferroviária e Primavera, Oeste e Juventus, 15 de Piracicaba e Rio Claro, Noroeste e Taubaté, então Taubaté enfrenta o Noroeste fora de casa, vai lá na casa do Noroeste, Portuguesa Santista e Linense, Comercial em Monte Azul, Velo Clube e Capivariano. Esses são os jogos da última rodada, todos no dia 16, todos às 3 da tarde, e você acompanha aqui no YouTube do Futebol Paulista. Então essa é a situação da classificação e da última rodada. Vai ou não vai pegar fogo essa última rodada, hein, Lucas? Sem dúvida. Quem será que sobe, Paçoca? Quem será, hein? Quem será que avança para a próxima fase, hein? Quem será que se classifica para o mata-mata do Paulistão A2 Sicredi? Você vai ficar sabendo no dia 16, hein? Bola rolando mais uma vez. Posse de bola para a equipe do Comercial. Você continua interagindo com a gente, hein? Nossa produção vai colocar de novo aí a pergunta na tela para você continuar mandando mensagem. Vem o Taubaté, lançamento feito buscando em armada, foi forte demais. Saiu o goleirão Leonardo para ficar com ela. Ó, tá na tela, hein? Qual jogador revelado pelo Taubaté foi bicampeão da Libertadores com Santos de Pelé, Pepe e Coutinho? Manda aí no nosso chat, quero ver se você sabe, hein? Daqui a pouquinho a nossa produção coloca a resposta na tela para você também. Mas antes você participa. Quero saber se você tá por dentro. Vai dominando a equipe do Comercial. Aí se atrapalhou no domínio, recupera o Taubaté. Yamada. Belo passe de letra ali com o Bambam. Mas aí o Bambam não conseguiu o domínio. A marcação estava em cima dele. Vai descendo a equipe do Comercial. William Maranhão. Tentou passe na cavadinha, vem o desvio de cabeça. Tentou chegar na disputa ali o Herrera, recupera a equipe do Taubaté, vem no contra-ataque. Vai descendo pela direita o Maicon. Pelódia volta lá mais atrás, vai trocando passes a equipe do Taubaté. Passe feito no meio com o Yamada. Vai trocando passes, vai cadenciando o jogo a equipe do Taubaté. Tá na frente, 2-1. Só a vitória interessa para continuar sonhando com a classificação para a próxima fase. Recebeu ali na intermediária do Anderson, abriu pela direita agora com o Arian. Se apresenta o camisa 8 ali, o Pelódia. Vitinho. Repetindo, 11 mil reais. Público, 669. Boa, locutor. Olha o Taubaté chegando, viu? Um chute pro gol. Caiu para fazer a defesa o Leonardo. Caiu bem ali para fazer a defesa. O goleirão do Comercial vai repor essa posse de bola. Aí recupera a posse de bola Comercial no campo de defesa. Volta mais atrás. Deixou de lado por ali o Léo Santos. Passe feito no meio, lançamento. Bola esticada na ponta esquerda, foi muito forte. Foi direto para o goleiro Leandro fazer a defesa. Thiago, então acho que temos a resposta. Será que temos a resposta? Será? Será que temos a resposta? Fala aí para nós. Ah, quem que foi? Quem que foi o jogador revelado pelo Taubaté que foi bicampeão com o Santos de Pelé? Bota na tela de novo aí, produção.
Pelé, Pepe, Coutinho. A resposta, Zito. Quem mandou no chat aí a resposta, Zito, acertou, hein? Galera tá ligado, ó. O Vladimir até mandou aqui, ó. Zito nasceu em Roseira e foi revelado pelo Taubaté antes de integrar o Esquadrão Santista. Vladimir tá sabendo tudo, hein? Isso, Vladimir deu aulas, hein? É aula. Deu aulas. E aí, mais uma pergunta pra você participar com a gente, ó. Qual o nome do técnico campeão do mundo que também comandou o Taubaté no Paulista? Qual o nome do técnico que é campeão do mundo que também comandou a equipe do Taubaté no Paulista? Manda aí pra gente, hein? Vem o comercial descendo pelo lado esquerdo. Lançamento feito pra dentro da área. Passou por todo mundo. Vai só protegendo ali, vai tentar ganhar a posse de bola. Ela saiu pela linha de fundo. Milimetricamente ganha o tiro de meta a equipe do Taubaté. O professor Emerson Moreira mandou aqui no chat. Na hora que a gente mandou a pergunta, ele mandou também, hein? Que é isso. Já tava engatilhado. Já tava engatilhado, hein? Já tava engatilhado. Agora parada técnica para reidratação. Jogadores vão ali se reidratar. A gente falou no primeiro tempo, né? Que tava ali 27 graus. Na região de Taubaté, no Vale do Paraíba, segue 27 graus, mas a gente já vê que o sol tá forte. O sol do meio-dia, exatamente, tá forte na intenção parada para reidratação. 30 minutos, ô Lucas, dessa segunda etapa. O jogo caiu, né? O jogo caiu ali de volume, de chances. Até o Taubaté teve boas oportunidades, mas não tá mais naquela intensidade que tava no primeiro tempo, né? Sem dúvida, isso foi nítido. Nesse segundo tempo, nessa segunda etapa, os dois times parece que diminuíram, não proporam ainda mais o jogo, igual você comentou. Então, o esquema tático do Taubaté é manter a posse de bola e aí ir rodando, conseguindo a troca de passes, vão se tentando ainda o lançamento, vão se tentando a infiltração, mas sem êxito, não consegue acertar. Já o time do comercial, com as substituições feitas, não surgiram tanto efeito. O Pedrinho que entrou vem se tentando ali um mano a mano, mas acaba parando na zaga. Então, o técnico Ademir Fezan fez algumas substituições sim, mas não surgiram efeitos. Então, por enquanto, é um jogo muito técnico. As duas equipes, um marcando o outro, não conseguem atacar. Muito bem postadas as duas defesas nesse momento, porque ainda não conseguiram finalizar ao gol de forma efetiva nesse segundo tempo, mas é um jogo muito tático agora nesse segundo tempo. Falta um pouco de precisão e se quiser diminuir, lógico, o saldo de gols do Taubaté, acho que vai precisar, na verdade, de um pouco de mais intensidade para conseguir vencer de forma mais larga o placar do Taubaté. Parada para a reidratação, galera que está tomando uma água aí, os atletas. Vou mandar uns abraços aqui pra quem tá interagindo com a gente no chat. O Felipe Fusco tá pedindo pra mandar um salve pra ele, tá lá em Taubaté acompanhando aqui com a gente. A Michele Paulite, espero ter falado seu sobrenome certo, a Michele tá participando aqui, tá interagindo, tá mandando a resposta dela pra pergunta que a gente fez aí, que a produção separou. Celso Rodrigues também tá mandando por aqui, tá dizendo sobre o Pintado, né, que também já foi técnico do Taubaté e campeão do mundo pelo São Paulo. Quem mais tá interagindo? Fábio Rezende tá dizendo que o técnico é o Leão. O Semil tá dizendo aqui que o maior jogador revelado pelo Taubaté foi o Bambam. Ó, não é o Leão, hein, nossa voz da consciência já soltou aqui que não é o Leão. Quem mais? A nossa voz da consciência soltou uma dica aqui. Hein? Vou soltar a dica, hein? Esse técnico também foi técnico do Zito. Então tá aí, ó. Soltei aí pra você, hein? De graça essa. O André Valverde também tá por aqui interagindo. Eduardo Santos. O Fábio Rezende. Júnior Gouveia. Wesley também tá interagindo. André Nogueira. Júlio César. Bruno Jason. Tá dizendo aqui a faixa do Capitão dos Santos tem a letra Z em homenagem ao Zito. Exatamente, tem esse detalhe aí também. O Marcelo Tomita também tá pedindo para mandar um abraço pro Akira e Gabriel. Eles estão na arquibancada e estão acompanhando a nossa transmissão. Isso é muito legal, eles estão lá no estádio e estão acompanhando a nossa transmissão também pelo celular. Transmissão democrática é assim, né? Você acompanha pela TV, pelo smartphone, da forma que for, né, o Lucas? Ah, isso que é o bom hoje em dia, né, da tecnologia. Você consegue acompanhar de várias formas. Porque no estádio você vê um lance, mas não tem o replay.
aqui você pode sim ver na tela do celular, e aí algum lance que você perdeu, quer ver às vezes de perto, você coloca no celular e aí consegue ver o replay. Então a multiplataforma hoje é muito grande aí na vida das pessoas aí, e os moleques aí estão acompanhando com a gente. Exatamente, e você vê que é a evolução da tecnologia, né? Porque os nossos pais, eles assistiam o jogo no estádio, e para acompanhar esses detalhes dos lances era o quê? O raidinho, né? Colocava o raidinho ali no ouvido, na orelha, e ficava ali acompanhando. Hoje em dia não, hoje em dia você tá lá no estádio acompanhando o jogo, você quer ver um detalhe, né, um lance ali mais detalhado, algum lance específico, você abre lá a transmissão no YouTube ou na plataforma que você acompanha e você já vê lá em tempo real também. É a tecnologia mudando as coisas, é evolução, né? Exatamente. Olha o comercial chegando na disputa dentro da área. Aí o toque foi feito, ficou com a posse de bola o goleiro Leandro. Galera tá mandando, hein? Galera tá interagindo, tá mandando aí o nome do técnico no nosso chat. Daqui a pouquinho a nossa produção traz aí a resposta pra gente. Vai trabalhando na intermediária por ali o Vitinho. Chega no campo de ataque, esse passe ficou curto, recupera a equipe pro comercial. Aí na sequência a arbitragem vai marcar a falta. É posse de bola para a equipe do comercial. A gente já consegue ver aí o camisa 18, né, na equipe do comercial que entrou, provavelmente nessa parada técnica, enquanto a gente também vê aí o cartão amarelo para o Pedro Acácio. Entrou camisa 18, Lucas Carioca, né, na equipe do comercial. Foi ele que tentou essa jogada individual e sofreu a falta. Bora, Mike! Aí a confirmação na tela para você do cartão amarelo do Pedro Acácio. Aí você viu no detalhe, né? O técnico Wilson Júnior chamou e ele olhou. Recebeu orientação por ali. E vai sair o Yamada também, né? Camisa 10 vai deixando o gramado. Vai entrando o Gionotti. Camisa número 54. Saiu aplaudidíssimo aí o camisa 10, Yamada, responsável por esse placar até aqui. Falta para a equipe comercial. Nascimento fez o levantamento. Na entrada da área, o toque de cabeça veio. Aí o Leandro saiu da meta, ficou com a posse de bola com tranquilidade. E aí, produção, já temos a resposta da segunda pergunta? Muito bem, a produção soltou aqui pra gente. E, ó, muita gente acertou no nosso chat, hein? Aimoré Moreira, foi ele que foi o técnico campeão do mundo, que também treinou a equipe do Taubaté, Aimoré Moreira. A galera que participou no chat aí, na maioria acertou, hein? Tá bem demais, hein? Anja. Cartão amarelo aí pro Vitinho. Na chegada um pouco mais forte por ali, olha a repetição do lance, ó, a chegada em cima do Lucas Carioca que entrou e já tá recebendo a pancada de todo mundo, hein, rodízio de faltas ali em cima do camisa 18, hein. Tá indo pra cima sem medo, vai com tudo, vai pra cima, chama no mano a mano no X1, e a segunda falta que ele sofre, e o segundo cartão amarelo que ele consegue arrancar do adversário. Exato, então, na sequência, né. Conseguiu aí o que tava procurando, né, amarelar pra quem sabe tentar lance perigoso como vai ter agora. Exato. Se amarela o seu adversário, ele vai ficar receoso na marcação. Falta para a equipe do comercial. Nascimento na bola, perna esquerda. Aí o Nascimento fez isso aí. Bateu reto, ela foi direto pela linha de fundo. É só tiro de meta para a equipe do Taubaté fazer a cobrança. 4.900 aparelhos conectados. Você já deixou o seu like? Se você não deixou o seu like ainda, você está marcando bobeira, hein? Deixe o seu like, ajuda a nossa transmissão aí a ser espalhada, a ser recomendada para mais usuários no YouTube. E se inscreva, hein? Ó, se inscreva no canal do YouTube do Futebol Paulista, porque tá chegando a última rodada dessa primeira fase do Paulistão A2 e vai pegar fogo. Vai pegar fogo, acredita no que eu tô falando. Vai descobrir quem serão os candidatos para subir. Dois somente sobem para elite, pode-se dizer assim, né, do Campeonato Paulista do ano que vem. Exatamente. Então, descubra aí os candidatos. A gente vai conhecer os 8 candidatos a essas duas vagas, né? E aí tem muito time que pode se classificar ainda para essa fase eliminatória desse Paulistão A2.
Mandar um abraço aqui pro Rogério. Por que vocês não leem meu superchat? Manda... Tô lendo aqui agora, Rogério. Tô lendo. O outro eu não vou ler porque você sabe, né? Deixa aí pra vocês brincarem. Aí o lançamento feito mais à frente. A bola passou por todo mundo. Saiu pela linha de fundo. É só tiro de meta pra equipe do Taubaté. Aí, ó. Repetição do lance. Lançamento feito buscando ali o Lucas Carioca. Ele não conseguiu o desvio. É só tiro de meta pra equipe do Taubaté fazer a cobrança. 39 minutos da segunda etapa. 2-1 no placar, o jogo tá aberto, hein? O jogo não tá decidido. Wagner Azevedo tá acompanhando a gente em Campo Grande, Mato Grosso. Tá acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado pela sua audiência. É o Brasil inteiro aqui com a gente. Bora, liga, liga, rapaziada, liga, liga. Lateral pela direita pra equipe do Comercial. Começa tudo outra vez no campo de defesa, Léo Santos, deixa pela esquerda com o Júnior Sergipano, que faz ela chegar mais na esquerda ainda com o Igor Moraes. Aí o lançamento feito mais à frente, a chegada um pouco mais forte, é mais uma falta. Mais uma falta para a equipe do Comercial em cima do Pedrinho. Falta lá pelo lado esquerdo. Felipe Fusco está lá em Taubaté acompanhando a gente. Fabinho Bezerra segue interagindo. O Neylor, lá de Caraguatatuba, tá dizendo que o filho dele joga no sub-20 do Burro e está lá no estádio, está acompanhando. Futura geração. Futura geração, é a base, né? Base segue com a gente, bem segue. Forte, né? É, bem forte, a base vem forte. Falta para a equipe do Comercial. Levantamento feito na pequena área, foi lá no alto para ficar com ela o Leandro. Ficou com a posse de bola. Rogério Souza também está interagindo. A galera segue participando. O Manuel está lá em Igaci, no Alagoas, ou Igaci, nem no Alagoas, está acompanhando aqui com a gente também. O Diego tá pedindo para mandar um abraço pro pai dele, o Benedito, que é fã do Burrão da Central. Também tá acompanhando. Aliás, falei Campo Grande no Mato Grosso. Mato Grosso do Sul, né, na verdade. Narrador não faltou na aula de geografia. Calma, gente. Calma. Segura o dedinho nervoso aí. Mato Grosso do Sul, Campo Grande, tá bom? Aí, ó. Deixa o like aí na nossa transmissão e vai ter mudança, hein? Vem aí o camisa 19, o Vitão, para a saída do Luizinho. Tá entrando o Vitão então com a camisa 19. Essa aqui é a última mudança da equipe do Comercial, né? É a quinta mudança. Foi lá no alto ali o Leonardo, ficou com a posse de bola. Aí reclamou com a arbitragem. O árbitro manda o lance seguir. Aliás, foi bom eu ter corrigido, né? Porque a galera do Mato Grosso fica brava quando chama o Mato Grosso de Mato Grosso do Sul. E a galera do Mato Grosso do Sul, quando não fala que é Mato Grosso do Sul, também fica brava. Então, ó, um abraço pra galera de Mato Grosso e um abraço pra galera de Mato Grosso do Sul, tá? Dois abraços aí. Ó, história do Comercial na tela pra você, hein? Pra você interagir com a gente. Qual o nome dos dois goleiros revelados pelo Comercial? Dois goleiros revelados pelo Comercial. Manda aí pra gente. Enquanto isso, o Comercial vem. Levantamento feito. Foi no vazio. Vai ficar tranquilo ali pro goleiro Leandro ficar com a posse de bola. Aí ele vai dar aquela segurada, vai esperar chegar a marcação pra aí ficar com a posse de bola e sair jogando. Ali pelo lado esquerdo, Pedro Acácio virou praticamente lateral esquerdo ali agora, né, Lucas? Sim, conseguiu agora recompor. Você conseguiu ouvir alguns lances atrás o Wilson Júnior falando, desce a linha, o Bambam, desce a linha. Aconteceu agora com o Pedro Acácio. Desceu ali, então tá um lateral esquerdo barra ala, pode-se dizer assim. E aí a chegada um pouco mais forte em cima do David Ribeiro, vai ter cartão amarelo. Cartão amarelo pro jogador da equipe do Comercial, cartão amarelo pro Luca. Por essa jogada aí que você tá vendo na tela. Só tem mais uma. Sentiu de verdade? Bebê, não, dá! Dá não, pode chamar. Chama. Meu. Tá caído ali o David Ribeiro, já vai se levantando. Vai ter falta a equipe do Comercial.
Daqui a pouquinho a nossa voz da consciência, nossa produção vai trazer duas dicas, hein? Duas dicas aí para nossa pergunta, para pergunta da interação aí na nossa transmissão. Depois da falta, vai na cobrança de falta a equipe do Taubaté. Vai o Gionotti na cobrança, de perna esquerda. Vai para o levantamento para dentro da área, ele fez a cobrança rasteira, tira a marcação. Chega fazendo corte o Nascimento. Manda a bola pela linha lateral, pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do Taubaté. Vai o próprio Gionotti na jogada. Ele que vai na cobrança de escanteio lá pelo lado esquerdo. Levantamento feito no segundo poste, foi para a disputa. A arbitragem está mandando o jogo seguir, ou não? Não, marcou a falta, né? Marcou a falta por ali. Ó, dicas na tela. Um dos goleiros foi revelado na década de 60. O outro atua num time da Série A do Paulistão. Dois goleiros revelados pelo Comercial. Um jogou na década de 60 e outro tá atuando na elite do futebol brasileiro. Então manda aí se você sabe quem é, manda no chat. Agora uma chegada mais forte. Tem cartão amarelo para o Pedro Vitor pela chegada um pouco mais forte ali em cima do Herrera. Olha a repetição do lance, ó. Chegada forte ali em cima do Herrera. A arbitragem marcou falta e cartão amarelo aí na tela para você, para o Pedro Vitor. E a gente vai ter mudança na equipe do Taubaté. É a última também. Tá aí na tela para você. Vai entrar o camisa número 14. Tá entrando o 14, o David. David pelo David, né? Saiu o David Ribeiro com a 7. Entra o David com a camisa 14 na equipe do Taubaté. A última mudança do Taubaté também no jogo. E vem o Comercial, levantamento feito na marca do pênalti, corta a marcação, tentou ficar com rebote por ali, afasta o Taubaté. Bambam, que lançamento do Bambam na ponta esquerda, tá parado o lance, marcado o impedimento no ataque do Taubaté. Impedimento marcado aí, a gente vai até 40 e a gente vai até 50 nesse segundo tempo. Olha ali, ó, repetição do lance, milimétrico, hein? Vamos até 50 nessa segunda etapa. Ó, a galera já tá mandando aqui no chat, hein? Mandando vários nomes aqui de quem que eles acham que são os goleiros revelados pelo Comercial. Um na década de 60 e o outro segue jogando na elite do futebol brasileiro. Mande aí no chat a nossa última interação dessa partida. Vai para a cobrança de lateral ali sem pressa nenhuma. A equipe do Taubaté pelo lado esquerdo. Aí chegando por ali o Pedro Acácio. Virou de fato ali um lateral esquerdo, camisa 11. Ó, mais uma dica, hein? Um dos goleiros foi campeão paulista com o São Paulo em 2005. Mais uma dica para você, hein? Lateral cobrado. Aí o passe feito no meio, foi meio na fogueira, aí chegou ripando de toda maneira por ali, o Bambam chegou apertando, mas sai jogando aqui pro Comercial. Lançamento feito pelo lado esquerdo, foi muito forte, ganha a posse de bola de novo a equipe do Taubaté. Paulo César mandou aqui no chat: eu sabia essa com maçãs. Mandou um Chaves aqui. Eu sabia essa com maçãs. Eu costumava saber com laranjas também, viu? Vem o Taubaté. Trabalhando a bola no meio. Aí pediram o bate ali pro Gionotti. Ele preferiu girar. Recebeu no bico da grande área. Falta pro Taubaté. Falta pro Taubaté pela direita. 48 minutos da segunda etapa, tem falta pro Taubaté no bico da grande área pela direita. Olha a jogada ali, ó. Fizeram um sanduíche ali com o jogador do Taubaté que já vai se levantando. E tem falta a equipe do Taubaté pelo lado direito. É uma boa oportunidade de levantar essa bola na área. A
Vai chegando por ali o Pedro Acácio, ele que também é o cara das bolas paradas também para a equipe do Taubaté, mas dessa vez ele saiu da bola. Do jeito ali vai o Gionotti na cobrança, hein? E aí a gritaria no banco de reservas, hein? Tá falando pro Bambam ir pra área. O Bambam tá aberto lá pela direita e a comissão técnica do Taubaté tá louca da vida. Agora o Bambam foi pra área. Tem que aproveitar ali a envergadura. Foi pra cobrança fechada. A bola foi direto pela linha de fundo. Teve desvio. Desviou no meio do caminho. A bola vai pela linha de fundo. É escanteio. 49 minutos. Vai terminar o jogo em Taubaté. Vitória da equipe da casa. Vitória do Burrão. Que segue com o sonho para a classificação para a próxima fase vivo. Cobrança feita. Aí vai dar aquela segurada. Bambam. Segurou, prendeu, ganha o escanteio mais uma vez a equipe do Taubaté. Vai segurar o jogo ali o Taubaté. Segurar esse resultado. Bambam. A torcida vai ao delírio. Bambam faz uma graça ali, a torcida vai à loucura. Aí o Bambam reclamou de uma chegada um pouco mais forte, mas ganha mais uma vez a posse de bola o Taubaté. Agora tá sendo esperto o Bambam, tá lá segurando o jogo, precisa da vitória. Tá fazendo aquilo que o técnico pediu. Fim de papo no Joaquinzão! Vitória da equipe da casa, vitória do Taubaté! 2 para o Taubaté, 1 para a equipe do Comercial, 2 gols do Yamada pelo lado do Taubaté, 1 gol do Nascimento pelo lado do Comercial, e o sonho da classificação para a próxima fase, para o Burrão da Central, segue vivo, hein, o Lucas? É, depois de quase um mês sem vencer, o Burrão volta a vencer agora, 2-1 merecidamente, Yamada fez os 2 gols, o Thiago falou. E mantém vivo na competição o sonho da classificação, de se manter entre os 8 primeiros aí do Paulista 2 para conseguir a classificação para a próxima fase, as quartas de final da competição. O jogo foi muito pegado, principalmente no primeiro tempo. A intensidade toda parece que foi colocada na primeira etapa. As duas equipes fizeram os 3 gols no primeiro tempo, então por isso que eu falo. Yamada fez 2 gols, foi muito bem. Esse foi o primeiro gol. Agora, do Yamada, quando já comentamos mais, ele domina de direita, a bola escava um pouquinho, puxa para a esquerda, dá um giro e ele só desloca do goleiro, com força, claro, mas deslocou muito bem e aí abriu o placar. O Yamada, que é um jogador muito bom, número 10, é o artilheiro da equipe, tem 6 gols com os 2, perdão, tem 7 gols com os 2 gols de hoje, então Yamada tá aí, ampliou a artilharia. Logo na sequência, minutos depois, 2 minutinhos aí depois, o Nascimento foi com um bom passe do Ferreirinha e encontrou o volante sozinho, que ele só deslocou também com muita qualidade. E 2 minutos depois, empatou a partida. Vamos ouvir agora. Vamos ouvir aí o Leandro, goleiro do Taubaté. Vitória muito importante, nos deixa vivo, né? Mais uma vez. Acho que a rodada nos ajudou bastante desde ontem. Né? Então, fizemos a nossa parte hoje. Vamos preparar bem, procurar descansar. A gente sabe que é um jogo muito difícil, é uma final lá contra o Noroeste. Então fazer uma boa semana, mais uma vez, chegar preparado para que a gente possa fazer um grande jogo lá e fazer a nossa parte e ver o que a gente vai precisar. Valeu, obrigado. Muito bem, tá aí o goleiro Leandro, goleiro do Taubaté. Vamos ver se vai ter algum personagem da equipe do Comercial para falar ali com a equipe de reportagem também. Para falar um pouquinho sobre essa partida, essa vitória do Taubaté para cima do Comercial. Enquanto isso, vamos falar... Enquanto a gente aguarda, continua aí, Lucas. Só retomar aí, depois que saiu o empate do Comercial, aí na sequência teve uma blitz do Taubaté. Primeiro começou com o David Ribeiro, foi lá passando, driblando todo mundo. Aí o torcedor feliz, dando tchauzinho, saindo com a vitória. Fez o Domingão da criançada. E aí depois desse gol do empate do Comercial, teve a blitz, igual eu comentei, do Taubaté. O David Ribeiro foi, driblou 2 jogadores e aí finalizou muito bem para parar no goleiro Leonardo. E na sequência, passados 1 minuto depois, tudo que eu tô falando aí foram questão de 6 minutos corridos praticamente. E logo na sequência, o Yamada foi com um ótimo passe do Pelóguia, encontrou sozinho, ele driblou o goleiro, foi
driblou o goleiro Leonardo, foi e fez o gol sozinho, ampliou o placar, fez 2-1, e aí depois desse 2-1 se manteve a equipe do Taubaté até o fim do jogo, venceu o Comercial e se mantém viva na competição, Thiago. Então é pra ficar de olho na próxima rodada. Domingo tem mais, domingo todos os jogos às 3 horas da tarde, você acompanha aqui no YouTube do Futebol Paulista, e veremos se o Taubaté se classifica, se outros clubes também se classificam. Bom, igual eu falei na primeira etapa, são 7 times para classificar por 2 vagas, então tá tudo aberto, tudo pode acontecer domingo que vem, Thiago. Tudo pode acontecer, e a gente vai acompanhar essa última rodada, você vai acompanhar aqui com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Ó, classificação atualizada para você: São Bento é o líder, 29 pontos, São José vem na sequência com 26, Ferroviária 25, 15 de Piracicaba 23, Velo Clube 21, Portuguesa Santista 20, Juventus 19, Rio Claro 18, Noroeste também 18, Linense também 18, Primavera 17. Com essa vitória, o Taubaté vai à 12ª colocação. Vai à 12ª colocação com 17 pontos também. O Oeste é o 13º com 16, Capivariano com 15 pontos ao 14º. Monte Azul e Comercial já matematicamente rebaixados. Monte Azul com 10 e Comercial com 15 pontos. Lucas, obrigado, hein, meu querido. Até a próxima. Valeu, Thiago. Grande abraço. Até a próxima, pessoal. Muito obrigado a todos pela audiência. Você que interagiu, você que participou, deixou o seu like na nossa transmissão. Muito obrigado, viu? A transmissão também é feita por você. A gente se encontra no final de semana que vem com a última e decisiva rodada dessa primeira fase do Paulistão A2 Sicredi. Fernando Farias no comando técnico da nossa transmissão. Você acompanhou aqui com a gente a vitória do Taubaté. 2 para o Taubaté, 1 para o Comercial. Muito obrigado pela sua audiência. Um excelente domingo, uma ótima semana para você. E ó, não esqueça, hein? Paulistão A2 Sicredi tá rolando no YouTube.